estrategistas, caríssimos estrategistas. Tudo bem com vocês? Professor Leandro Signori. Olha aí, ó, estamos aí, ó, rea, reta final concurso nacional unificado, bloco 8, nível intermediário pós edital realidade brasileira. Esse atual aí não tem, tá? É realidade brasileira, aula com o professor Leandro Signori. Deixa eu ver quem que está aí, da nossa galera. Misael, nosso aluno, já há um bom tempo. Sol, Jean, Júlia, Daniel, Marlo, Yara, Luiz, Elias, Ana Rita. Que legal, que legal, meu. Muito bom dia a todas e todos vocês. Minhas amigas e meus amigos, duas perguntas. Alguém está assistindo uma aula minha aí pela primeira vez? Professor, estou chegando agora. Primeira aula com o senhor, manda um salve, fala alguma coisa aí no chat. Segundo, segundo, segundo. Qual cidade? Qual estado que vocês estão me assistindo? E uma terceira pergunta. Qual que vai ser seu órgão de preferência? O IBGE, o mapa e a Funai, né? Terceiro órgão ali, eu acho que é a Funai, isso aí, né? Qual que vai ser aí seu órgão de preferência ali no bloco 8? Olha aí a Júlia diz: diz oh, eu estou assistindo pela primeira vez. Stefani também, pela primeira vez. Pessoal que vem chegando aqui para a nossa aula. Olha só: Capitão Dia em Funai, primeiro órgão. A Neucia o IBGE. O Denion é IBGE. A Júlia, Mapa e depois Funai. Jonas, IBGE. Elias, Mapa. Olha aí, IBGE, IBGE, IBGE. Porto Velho, minha preferência é Funai. Porto Velho, Rondônia. Gente, que legal. Ó, tem muita gente que é Funai aqui. ó. Rio de Janeiro, a Ana. É Funai, primeira preferência dela. Funai, Funai. Olha que legal, hein, IBGE. Porto Velho, galera, muita gente da região norte. IBGE e FUNAI. Muito bem. IBGE, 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 IBGE e FUNAI, Débora, galera, que legal! Muita gente vai fazer. Claro, a gente vê aqui que IBGE tá liderando aqui no chat, no chat, mas muita FUNAI em segundo lugar. Senador Canedo de Goiás, Manaus, olha aí, maravilhosa capital do estado da Amazonas, Manaus. Que legal, que legal, turma. Enquanto vocês vão chegando, vão falando, a gente vai aqui se conhecendo, olha só, curtiu? Curtiu já essa disponibilização de aula pelo Estratégia Concursos. Ó, já dá um joinha dá um like para o professor Leandro Signori. Aí o Daniel disse, ó, alguns partiram para o IBGE por não ter escolha. Tudo bem, tudo bem, vão chegando turma, ó. Reta final CNU, bloco 8, realidade brasileira. Deixa eu falar aqui para para o operador que está acompanhando a nossa transmissão, é realidade brasileira, tá? O atual não tem, tá bom? é que existe realidade brasileira atual para o concurso do IPEA, que nós também somos aí professores, tá? Para o concurso do IPEA, tá bom? Mas enfim, é, é, uh, não é exatamente o mesmo conteúdo, mas é um conteúdo aí bem semelhante. Turma, eu sei que vocês querem os slides da aula depois da aula com as minhas anotações. Eu vou deixar os slides para vocês, ó no meu canal do Telegram, tá aqui ó, me segue, me segue no meu canal do Telegram, vou disponibilizar lá os slides para vocês, tá? Uh, e depois eu deixo também ó, me siga aqui no meu Instagram e no meu canal do YouTube, estou colocando, estou colocando aí dicas, dicas aí regulares das disciplinas, eu leciono nas minhas redes sociais, tá lá no meu Telegram, tô colocando questões, no meu Instagram, tô colocando aí dicas, tá bom, turma? Então, para quem está chegando, quem está chegando aqui, vamos ver o que que quais são, quais são aí os conteúdos, quais são os conteúdos desta disciplina Realidade Brasileira. Olha que legal. Já arrumaram um nome ali, já colocaram aí. Realidade Brasileira. Então, vem para cá, vem para cá. Olha só, gente. Não é pouca coisa não são poucos conteúdos é bastante coisa para estudar mas desde a publicação do edital até a data da prova se você estudarem com afinco, vocês vocês conseguem, conseguem vencer todos os conteúdos do bloco 8 tá então gente aqui é a realidade brasileira olha só, em que, que consiste essa nossa disciplina? A gente vai ter aqui conteúdos de História do Brasil e Geografia do Brasil, de Ciências Sociais e de Atualidades, tá bom? Não é só História, não é só Geografia, tem uma pegada aqui também de Ciências Sociais e de Atualidades, tá? Então, gente, conteúdos de Ciências ciências humanas, de ciências humanas, tá bem? Então, gente, olha só, olhem aqui, ó, olhem aqui, tá? A, des a descrição dos conteúdos, rapidamente, eu sei que vocês já leram. Então, ó, um, formação do Brasil contemporâneo. Aí vai da independência do Brasil até a redemocratização do Brasil, tá? Da independência à república... Primeira República, elite agrária e a política da economia cafeeira, né? o Estado getulista, democracia e rupturas democráticas na segunda metade do século XX e a redemocratização e a busca pela estabilidade. Olha aqui, ó, novidade: ó. História dos negros no Brasil, super legal esse conteúdo. Eu estou preparando aqui ó, um material, pessoal. Estou preparando aqui um material aqui super legal para vocês. Enquanto a nossa aula não começa, eu vou fazer uma coisa aqui, ó. A gente sempre deixa aqui o nosso celular no silencioso, tá? Caso o operador aí da aula queira falar conosco alguma coisa. Mas ele acabou de tocar aqui, tá mesmo no silencioso, acabou de tocar. Então eu desliguei, desliguei ele. Vamos seguir, ó. Deixa eu seguir mostrando aqui, ó. Seguir mostrando ó, história dos negros no Brasil. Gente, aí o nosso tópico 3, ó. História dos povos indígenas do Brasil, tá bom? Super legal esses conteúdos. A gente está preparando material super legal para vocês, ó. Dinâmica. Dinâmica social no Brasil. Estratificação, desigualdade e exclusão social. Manifestações culturais movimentos sociais e garantias dos direitos das minorias. Também preparando material super legal. É o tópico 6, desenvolvimento econômico, concentração da renda e riqueza. Tudo isso aqui nós estamos aí preparando materiais super legais para vocês aí com a profundidade necessária, pessoal. É, nem muito pesado, muito extenso e nem superficial, tá? Profundidade necessária, mas de forma objetiva. Tá? De forma objetiva. Tá bem, turma? Aqui, ó. Adiante desenvolvimento sustentável e meio ambiente. Tópicos de desenvolvimento sustentável e do meio ambiente. Tópico 8. Olha aqui, ó: biomas brasileiros. Uso racional, conservação e recuperação. Então, gente, é o tópico 8, o 9, o 10 e o 11 e o 12 e o 13. Então, quem já vinha estudando para o IBGE Geografia, aproveita. Tá, o que estudou para os tópicos 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Ah, professor... Então eu não sai do zero aqui, não, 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 não sai do zero. Deixa eu ver o que que estão perguntando aqui. É, vai ser o concurso mais concorrido de todos os tempos, diz Lu Hazek, música e poesia. É, concordo contigo, Lu. Uh, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver quem mais, ó. Princesa diz que ela está dedicada, vai dar o seu máximo. É isso aí, pessoal, isso aí, dedicação, deem o seu máximo, tá? Esse conteúdo é para todos os blocos? Não, não, é só para o bloco 8, 8 tá? Uh, cargos de nível intermediário. Adiante. Vai ter aula toda semana? Esse projeto aqui do bloco 8, nível intermediário, pessoal. Vai ter várias aulas, várias aulas na semana. Ontem, quem abriu aqui o projeto foi o professor Bruno Lima, tá? Com aula de matemática, ele que abriu oito e meia. Hoje sou eu, tá? Eu vou mostrar aqui as próximas aulas que estão agendadas aqui comigo, tá bom? Uh, que que mais? Que que mais? Uh, professor, teria uma possibilidade de ser o tema de redação dessa realidade brasileira? Sim, claro que sim, porque venham aqui comigo, o edital não especifica, né? O edital ele não especifica é, de qual, qual conteúdo, né? de qual disciplina, de qual disciplina uh, vai vir ali né, o tema. Né? Ele só diz que são 15 questões né, para cada disciplina. Então você tem 60 questões, né? Quatro disciplinas, então 15 questões aqui de realidade brasileira, tá? Mas enfim, o tema de redação então ele pode vir. de português não vai vir, embora você vai precisar de língua portuguesa, né? Tranquilíssimo isso, né? Matemática também não vai vir em tema de redação, né? Então vai ser do que? De realidade brasileira ou de direito, né? direito constitucional direito administrativo concordam comigo comentem aí no chat tá uh, professor como é que está a atualização do material de estratégia nós estamos atualizando né olha só para todos os blocos é muito conteúdo novo conteúdo que os professores têm que produzirem eu estou produzindo aqui muito conteúdo novo olha, tenho certeza que se vocês acham que está pesado para vocês estudar tudo isso, para nós professores está muito pesado escrever aí novos conteúdos. Mas a gente está fazendo, tá? estamos fazendo, vamos disponibilizar tudo em tempo hábil para que vocês possam estudar antes da prova. tá? Uh, então, nós estamos fazendo aqui. É, uh, professor, a imagem de seus slides aparece desfocado. Para mim, não. Eu estou olhando aqui no retorno, no YouTube não aparece. Talvez seja aqui, tá? Porque é, as letras estão pequenas de todo este conteúdo. Uh, mas uh, vamos adiante aqui. Falta muito para terminar o material? Não, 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 não falta muito. Uh, metade dele está escrito, tá? Mas a gente precisa fazer ajustes, atualizações. Nós estamos postando as aulas. Essa semana a gente vai postar aqui mais uma ao Felipe. Ele acredita que redação vai vir do tema de realidade brasileira. Tá bom? Então, deixa eu só terminar aqui para a gente começar a aula. Então, a matriz energética, aqui, ó, tópico 9, tá? Fontes renováveis e não renováveis, mudança climática e transição energética, população. Gente, a gente vai estudar hoje isso aqui, ó: população estrutura, composição e dinâmica populacional. A gente vai estudar isso aqui hoje, teoria e questões comentadas. 11. Desenvolvimento urbano brasileiro. Quem vem estudando geografia para o IBGE, como eu já disse, aproveita este tema aqui. Também esse aqui, ó, infraestrutura urbana e segregação socioespacial. É desenvolvimento urbano brasileiro, tá? O examinador só Segmentou em dois tópicos, mas é o mesmo conteúdo, desenvolvimento urbano brasileiro. Ó, desenvolvimento rural brasileiro, estrutura e concentração fundiária, sistemas produtivos e relações de trabalho no campo. Tá? E o 14 e o 15, ó, dois tópicos novos também, a inserção do Brasil no sistema internacional. E o 15. Estado Democrático de Direito. A Constituição de 1988 e a afirmação da cidadania. Tá bem? É, vamos ver aí, ó. A Ana diz: eu acho que tá de boa. KKK, tô aproveitando muito conteúdo de humanas, de outros carnavais. Que legal. Super legal. Olha aqui, ó, Aulas. Aulas do professor Leandro Signori. Gente, olha só. Vem para a tela. Hoje, 16 do 1, 8h30 às 12h, tá? Aqui está. Depois, terça-feira que vem, 23 do 1, 8h30 às 12h. E depois, 30 do 1, 8h30 às 12h. Então, deixa eu voltar para cá, pessoal. Deixa eu ver uma coisa aqui, tudo. Olha só. É, deixa eu vir para cá aqui deixa eu entrar aqui na minha agenda de aulas que eu vou dar mais uma aula de realidade brasileira para o IPEA vai ser a última aula já olhei aqui ó é turma a banca do concurso do IPEA também é a Sesgran Rio, tá bem então você pode aproveitar quem está estudando para o IPEA aproveita esse conteúdo também para o estudo do CNU então, turma, se alguém quiser assistir mais uma aula comigo esta semana, então é, é, é sexta-feira. Então, hoje é terça, né? 16, né? Quarta, quinta, sexta. Peraí, peraí, peraí. Vamos ver de novo. Deixa eu ver de novo aqui essa aula. Quando que ela está agendada? Ah, não, é quinta-feira. Não me enganei. Então, aqui, ó, olha só. Quem quiser. Quem quiser assistir, a 18 do 1, vou colocar aqui, ó. 18 do 1, ó. 19 horas. A gente tem mais uma aula para o IPEIA, tal tá? Aqui é outro concurso. A banca é a mesma, Cesgranrio. Rio. Então, gente, é o mesmo enfoque, tá? Ó, realidade brasileira. Eu tô fechando lá. O curso de realidade brasileira. Professor, os conteúdos são os mesmos. Uh, a maior parte é o mesmo. A maior parte é o mesmo, mas tem uma parte que é diferente. Mas eu vou dar uma aula na sexta de um conteúdo comum que a gente pode aproveitar tanto para o concurso nacional unificado como para o concurso do IPEA. Beleza, turma? Fica aqui o meu convite para vocês então uh, também assistirem a aula de sexta-feira. Avança um pouco mais. Gente, olha só. O que nós vamos estudar hoje aqui, ó, o tema da população brasileira, tá? Estrutura, composição e dinâmica. Primeira parte da aula, teoria. Segunda parte da aula, resolução de questões. Pode ser? Então, tá, gente. Vamos começar aqui, ó. Vou colocar a vinheta e a gente vai começar a aula, tá bom? Olá, caríssimas estrategistas, caríssimos estrategistas, tudo bem com vocês? Nesta aula, nós vamos estudar aqui o tópico de população brasileira, estrutura, composição, dinâmica da população, mas este tópico você pode aproveitar o estudo dele para vários outros concursos em que. Temas relativos à população brasileira sejam cobradas. Uh, pode vir uma descrição diferente, pode falar dinâmica e estrutura demográfica, uh, pode trazer outros tópicos ali, uh, uh, mas enfim, com o, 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 o mesmo sentido, mesmo conteúdo, tá? temas relacionados à população brasileira. Então você aproveita para vários concursos públicos. Joia pessoal. Então minhas amigas, meus amigos, vamos começar aqui, ó, estudando alguns conceitos tá? básicos para nós entendermos uh, o nosso tópico aqui. Então, ó, começamos com a taxa de natalidade. O que é a taxa de natalidade? Número de nascidos vivos em permilagem. Gente, é por mil habitantes, número de crianças nascidas para cada mil habitantes, tá? Em uma região em um determinado período de tempo geralmente um ano E aí a taxa de mortalidade. Número de falecimentos em permilagem por mil habitantes, tá? Número de mortes para cada mil habitantes tá? em uma região, em um determinado período de tempo, geralmente um ano. A taxa de fecundidade. Número médio de filhos por mulher em idade fértil e aí a taxa de fertilidade número número de mulheres em idade fértil normalmente normalmente de 15 aos 49 anos segundo o IBGE não tendo necessariamente filhos mas o potencial de ter filhos tá então pessoal olha só primeiro bloco aqui de conceitos taxa de natalidade Nascimentos. Taxa de fecundidade. Nascimentos. As duas medem uh, o número de nascimentos, tá? Só que uh, a taxa de fecundidade ó, é o número médio de filhos por mulher em idade fértil. Então, quantos filhos cada mulher ela tem ou vai ter? A média. Já a natalidade, ela vai pegar o número de nascimentos por mil habitantes. Ok? Então, quanto maior a taxa de natalidade, é maior o número de nascimentos. Quanto menor a taxa de natalidade, menor o número de nascimentos. Então, na sua prova, pode aparecer uh, em relação aí à dinâmica demográfica no Brasil, tá? Ao crescimento da população brasileira, tanto pode aparecer taxa de natalidade como taxa de fecundidade. Joia? E a taxa de mortalidade? Falecimentos, óbitos. Óbitos. Então, nós estamos falando de mortes, tá? Então, número de óbitos uh, para cada mil habitantes. Joia? Uh... <coughs> então, meus amigos, natalidade mortalidade em relação a determinado período de tempo, tá? É, geralmente, geralmente aí um ano, é o que vocês vão ver, tá bom? Bem, e aí nós temos a taxa de fertilidade, que é o número de mulheres em idade fértil, tá? Normalmente de 15 aos 49 anos, a idade fértil, então, o número de mulheres em idade fértil, tá? O que que ocorre aqui? Ocorre... Que as bancas costumam confundir, misturar taxa de fecundidade com taxa de fertilidade, como se fossem a mesma coisa, mas não são, tá? Não são a mesma coisa. Só que, como professor, eu tenho que trazer os conceitos da sua forma técnica precisa, mas a gente vê muito em concurso público e na internet, se vocês forem pesquisar, também. Considerando fe, taxa de fecundidade e taxa de fertilidade como sendo a mesma coisa, tá? Para encontrar a diferença tem que ir mesmo em livros, em livros lá especializados em demografia, em estudos demográficos. Joia! Vamos seguir aqui com os conceitos, ó, vem para a tela aqui comigo. Olha só: crescimento vegetativo. Crescimento vegetativo. Eu já vou falar aqui do crescimento demográfico também, a crescimento vegetativo. A diferença entre a taxa de natalidade e a taxa de mortalidade, ou seja, qual que é o crescimento populacional? Então, gente, nascimentos menos mortes, então é o crescimento vegetativo. Se for positivo, você tem um crescimento vegetativo positivo. Se for negativo, se você. Então, o positivo, eu tenho mais nascimentos que mortes. E o negativo, eu tenho mais mortes do que nascimentos, tá? Então o crescimento vegetativo, que é o crescimento é, populacional, jóia. Aí o crescimento demográfico é o crescimento vegetativo mais o saldo migratório. Então olha só, então o resultado de nascimento menos mortes, ok mais o saldo migratório, que pode ser positivo ou negativo. Então o crescimento demográfico ele considera é, o resultado de nascimentos menos mortes em um país, Uh, e mais as migrações, quantas pessoas entraram naquele país e quantas pessoas saíram, tá bom? Então uma pequena uma, é, é diferente, tá? Então mais o saldo migratório, professor. E o que, que é o saldo migratório? Eu já falei aqui, né? Migrações é a diferença entre o número de entradas e saídas por migração. Tá? Ó. Internacional, se a gente está tratando de um país, ou interna, se a gente está falando de um estado, de uma região, para um determinado país ou região, num dado, num dado período de tempo. Turma, vejam vocês aqui: ó. censo demográfico de 2022 do IBGE. Então, o que, que o IBGE fez? Ele divulgou a população brasileira. Ok? E aí divulgou o percentual de crescimento da população brasileira nesse estudo, nesse levantamento, nessa contagem absoluta da população a que o IBGE está se referindo ao crescimento demográfico da população brasileira. Por Porque quantos brasileiros nós éramos no censo demográfico de 2010 e quantos brasileiros nós somos em 2022? obviamente ali nós temos nascimentos mortes então o crescimento vegetativo mais o saldo migratório as migrações número de entradas de imigrantes vindo para o Brasil e o número de saídas tá a emigração perfeito turma seguimos aqui ó expectativa de vida expectativa de vida ou Esperança de vida ao nascer, número médio de anos que a população de um país pode esperar viver. Caso sejam mantidas, caso sejam mantidas, as mesmas condições de vida vivenciadas no momento do nascimento. Então, o que é expectativa de vida ou esperança de vida ao nascer? E a cada. Ano, essa expectativa, essa esperança de vida aumenta. O que, que é isso, pessoal? É o número de anos que uma pessoa vai viver a partir do seu nascimento. Como nós vamos estudar mais à frente, essa expectativa de vida ou esperança de vida ao nascer, como eu já disse, ela aumenta. A cada ano ela aumenta um pouquinho. Reflexo! das melhorias gerais das condições de vida da população brasileira, tanto em relação aos avanços da medicina, tá? a saúde, a cobertura de saúde pública, as condições aí de alimentação, então uma melhoria geral das condições de vida, tá? Expectativa de vida ou esperança de vida ao nascer. Seguimos. Gente, então vamos falar aqui um pouco do censo demográfico de 2022, então realizado pelo IBGE, tá? Então é o último censo demográfico. O anterior tinha sido no ano de 2010. E quantos somos? Quantos somos, pessoal? Então nós somos em, em 203 milhões. 62.512 habitantes. Uh, os dados revelam a população do país em 1 de agosto de 2022. Então, foi a data. Você tem que estabelecer uma data para essa contagem, tá? Então, a aula aqui não é sobre a metodologia do censo demográfico, ok? Mas a data de referência para a contagem da população foi 1º de agosto de 2022, ó, 203 ,512 habitantes. Gente, esse número, ele veio abaixo das projeções anteriores do IBGE. Porque o que que o IBGE faz, pessoal? Anualmente ele faz uma estimativa populacional. Por quê? O censo é a cada 10 anos. Este aqui Ocorreu aí 12 anos depois do primeiro censo. Então, a partir dos resultados do censo, vai-se anualmente fazendo uma estimativa populacional do é, crescimento da população. E uh, o que, que ocorre aqui? Ó? O, as estimativas que o IBGE vinham fazendo indicavam uma população população Maior para o Brasil no ano de 2022, mas você fez ali a contagem populacional, opa, menor do que o IBGE projetava. Tá? Por exemplo, em 2021, o IBGE projetava que o Brasil já tinha 213,3 milhões de habitantes. O que, que a gente viu aqui? 203 milhões, 62.502 habitantes. Assim, minhas amigas e meus amigos, a demografia, os demógrafos no Brasil, os cientistas sociais das áreas de ciências humanas, ainda vão debater bastante, vão analisar, tá? Por que a população brasileira cresceu menos do que o projetado pelo IBGE. Joia? Mas, gente, para a gente arredondar, tá? 203 milhões de habitantes é a população brasileira. Avança. E aí, turma? Entre um censo demográfico e outro, então, entre 2010 e 2022, a população brasileira ela teve um aumento de 6,45%, foi o menor, a menor, o menor aumento entre todos os censos demográficos entre um censo demográfico e outro. Por quê? Porque em 2010, ó, o Brasil tinha 190.755.799 pessoas, tá? Então em números absolutos, quanto que cresceu entre um censo demográfico e outro? 12.262.757 milhões, habitantes. Gente, professor é muito número, eu preciso decorar isso? É bom você saber de forma aproximada. Então, como eu disse, população do Brasil, 203 milhões, tá? arredondei aqui. Quanto que cresceu entre um censo demográfico e outro? 12 milhões, 262 mil habitantes, em torno de 12 milhões de habitantes. Agora, o que, que você tem que saber? Que foi o menor crescimento populacional, tá? em números absolutos e em termos percentuais, de todos os censos demográficos. Então, cresceu 6,45%. Uh, nesse período, 12 anos aqui. Tá? Se fosse de 10 anos, né? 2010, depois 2020, seria menor ainda o crescimento. Então, qual que foi a taxa de crescimento anual? Anual, 0,52%. Então, a menor taxa de crescimento anual de toda a série histórica do IBGE. Tá? dos censos demográficos aqui nós temos olha só é um um gráfico da população brasileira ao longo de todos os censos demográficos então conforme eu coloquei para vocês vejam o que nós tínhamos né vejam que nós tínhamos ó tá arredondado aqui ó em 2010 191 milhões de habitantes e em 2003, em 2022, 203 milhões de habitantes. Primeiro censo demográfico do Brasil turma foi em 1872 e ali o Brasil tinha 10 milhões de habitantes. É, vamos ver aqui, ó, aí vamos a virada do século 1900. 17 milhões de habitantes em 1900. 1950. 52 milhões de habitantes. 1950. Joia, professor. 2000. Olha o salto. Meio século. Meio século. Vai de 52 milhões para 172 milhões de habitantes. Então. A população, pessoal, ela teve durante várias décadas do, do século XX um crescimento populacional acelerado. Mas já nas décadas finais do século XX esse crescimento populacional ele começa a diminuir o seu ritmo. Então, olhem aqui, ó. Uh, vamos ver aqui, ó. Eu vou pegar aqui. O período é que aqui nós tivemos, né? Então foi 20 anos, né? 1900 e 1920. Então veja que a gente não, não foi a cada 10 anos. Aí cresceu 2,91%. Depois levou 20 anos novamente, ó. 1920 a 1940. O 1,49%. Depois, pessoal, olha só. 1940 a 1950. Opa! 10 anos, 2,39%. 1950 a 1960, 2,99%. Então vejam como acelerou o crescimento o crescimento uh, demográfico da população de 1940 a 1960. Depois a cada censo anual a gente foi tendo uma diminuição do crescimento 1960 1970, 2,89%. É muito grande, muito grande esse crescimento. Depois, 1970 1980. Então, olha só, a partir da década de 60, começa a diminuir o ritmo de crescimento populacional. A cada década, esse crescimento populacional ele vai sendo menor, menor, vejam que entre 2000 e 2010 cresceu 1,17% ao ano e entre 2010 e 2022 0,52%. Então vejam como como foi expressiva essa queda no crescimento demográfico da população. Caiu para menos da metade entre um censo demográfico e outro censo demográfico E é a primeira vez, né? Que a população cresce menos de 1% ao ano, no período de 2000, 2010, né, a 2022. Avança um pouco mais. Bem, gente, o, o Brasil ele é o sétimo país mais populoso do mundo. Professor não era o quinto, era, era o quinto. Em 2019. O Brasil foi ultrapassado pelo Paquistão. E agora, em 2022, foi ultrapassado pela Nigéria. Aqui, pessoal, são dados da ONU, tá? Dados da ONU, de abril de 2023. Ainda não, não tinham sido divulgados os dados do censo demográfico de 2022. Porque eles começam a ser divulgados no mês de junho, então a ONU ela ainda tinha, uh, uh, ela ainda fez esse divulgou esse esse levantamento com bases na, nas estimativas, né, demográficas do IBGE. Então a ONU até colocou que a população do Brasil era de 216,4 milhões. Mas aqui eu atualizei, tá? Arredondei 203 milhões. Mesmo assim o Brasil segue sendo o sétimo país mais populoso do mundo. 2023 foi um ano em que a China ultrapassou a Índia e se tornou o país mais populoso do mundo. Ano que também é a Nigéria, Nigéria ultrapassou o Brasil e se tornou o sexto país mais populoso do mundo. Perfeito, turma. Ok. Uh, pessoal, o que, que o IBGE faz também? Em média, a cada cinco anos, ele divulga um, um estudo atualizado sobre as projeções demográficas da população para as próximas décadas. A última projeção demográfica divulgada foi no ano de 2018. Mas feita com base nas estimativas populacionais do IBGE. E nós vimos no censo demográfico de 2022 que essas estimativas populacionais não se confirmaram. Então o IBGE deve fazer um novo estudo de projeção da população e divulgar brevemente. Mas por que, que eu estou trazendo este tema aqui para vocês? Tá? Eu quero que vocês se fixem mais. Uh... No entendimento de que a população brasileira vai seguir crescendo até um determinado período, determinado ano, aí vai estabilizar o crescimento populacional, vai chegar no pico, no pico, e aí vai entrar em queda. Vai entrar em queda, e aí num determinado momento vai se estabilizar. Então a população brasileira ainda vai crescer mais um pouco. Ok, Daí depois ela vai começar a cair, crescimento negativo e aí vai estabilizar. Na projeção de 2018, o IBGE ele, ele estimou que o pico do crescimento populacional seria no ano de 2034. Em que o Brasil teria 228,4 milhões. Mas, turma, prestem atenção. O que, que os demógrafos estão dizendo? Inclusive os do IBGE, tá? Olha, o pico populacional vai ser atingido antes. Ainda nesta década, de 2021 a 2030. E vai ser menor do que nós projetávamos. Mas nós temos que aguardar, tá? Uh, uh, uma projeção populacional atualizada aí do IBGE, certo? Então, vários demógrafos já estão dizendo: não vai ser na próxima década, vai ser na década atual. Ok. E uh, aí entraria em queda. E se estabiliza, e se chegaria. A... Ah, muito bem aqui. ó. Não, então em 2000. E... Ok. 2034 não seria o pico. Deixa eu corrigir aqui, tá? não seria o pico em 2034, tá? Chegaria a 228,4 milhões de habitantes. Em 2047 seria o pico. 233,2 milhões de pessoas. Então seria na década de 2040. Então eu vou corrigir aqui, tá? Seria na década de 2040 que o Brasil atingiria o seu pico populacional em 2047. A partir dali começaria a diminuir. Então, o que, que os demógrafos do IBGL estão projetando? Não. O pico populacional vai ser na próxima década, de 2030. Tá? Na próxima década, de tá? 2031 a 2040. Em algum momento ali, nós vamos chegar no nosso máximo de população. Tá? Então, corrigi a minha informação anterior para vocês. Depois vai entrar em queda. E na projeção anterior, né, que é a última feita, seria em 2060 que a população do Brasil se estabilizaria, tá? Mas isso aqui deve, isso aqui vai ser revisado. Eu só quero que vocês entendam que ainda vai crescer um pouco mais a população. Aí, como eu já disse, ela atinge um máximo populacional, ela entra em queda e depois se estabiliza. Joia! Perfeito, professor, seguimos. Aqui, ó, projeções e análises sobre a taxa de fecundidade. O que, que é a taxa de fecundidade, pessoal? Número médio de filhos por mulher. Vejam em 1940, enquanto que era? 6,2 é, filhos por mulher. E 1960, ó, chega a 6,3 filhos por mulher. Vejam como era elevado. Gente, vocês concebem hoje, uh, você, poxa, vê uma mulher ali, ela ter seis filhos. Alguém conhece uma mulher que tem seis filhos na atualidade? Os a voz e bisavós de você sim né minha minha avó teve nove filhos um deles minha mãe minha avó materna hoje isso aqui é impensável né claro que pessoal nessa época era uma época que a população brasileira crescia muito tá então uh, tinha muitos nascimentos mas a ainda tinha muitas mortes então nascia muita gente mas morria muita gente então a taxa de natalidade ela começa a cair tá? na década de 70 e o número de mortes também começa a cair uh, significativamente então o uh, período ali de um boom populacional do brasil embora a taxa de natalidade começa a cair a mortalidade cai também e isso faz com que a população venha a ter números de crescimento vegetativo bem expressivo, tá? E, e vejam, olha o pessoal comentando no chat. Só a minha mãe teve 18. Gente, a sua mãe, hein? 18. Aí alguém ali no chat comentou: A minha avó foram 11. Então veja, a minha avó materna, 9. Mas, ainda ali na sua infância e juventude, dois morreram, tá? Depois, na idade adulta, também morreram. Então, gente, morria bastante gente e a esperança ou expectativa de vida ao nascer, ela era menor, tá bem? Tá? Se vivia menos. Então, olha só, pessoal, 1970. 5,8 filhos por mulher a média da taxa de fecundidade. E pessoal, eu vou pegar aqui um recorte, ó. em 2000, 2,3. É uma queda, é uma queda turma muito expressiva, muito expressiva em poucas décadas. Vamos ver se eu consigo traçar aqui uma linha bem legal. É uma queda muito expressiva, pessoal. E, em 2020, chega a 1,5 filhos por mulher, tá? Abaixo do nível de reposição populacional. Professor, o que é o nível de reposição populacional? Avança aqui, olha só: é 2,1 filho por mulher. O que é o 2? o pai e a mãe né? E esse 0,1 professor, mortes precoces, é, violência no trânsito, assassinatos, homicídios e doenças graves. Então, para que do ponto de vista do crescimento vegetativo a população siga aumentando, cada mulher tem que ter uma média de 2,1 filho. Veja que eu falei aqui crescimento vegetativo, né? Eu não considerei o saldo migratório aqui, né? O uh, que está que ocorrendo, pessoal? Declínio. Como a gente já viu, um declínio acentuado da taxa de fecundidade. O número médio de, número, número médio de filhos por mulher. E claro que se a taxa de fecundidade cai, a taxa de natalidade também cai. Tá bem? Uh, mas, professor, então o ritmo de crescimento da população brasileira vem se desacelerando fortemente nas últimas quatro décadas. Se a taxa de fecundidade ela já está abaixo do nível de reposição populacional, por que, que o crescimento vegetativo da população brasileira continua sendo? Positivo. Então, crescimento vegetativo, nascimentos menos mortes. Por que, que ele continua sendo positivo? Porque as taxas de mortalidade também uh, estão em queda acentuada. Então, embora você tenha menos nascimentos, você está tendo também menos mortes. E brasileiros vivendo mais. Expectativa de vida ou esperança de vida ao nascer. Tá? Então, meus amigos, isso faz com que a população siga tendo um crescimento vegetativo positivo. Mas em um determinado momento, isso não vai se sustentar. Por quê? Porque é, o IBGE não divulgou ainda, tá? se o número de mortes já está superior ao nível de nascimentos, tá? Mas se não está superior, está próximo. Uh, já de, já devemos ter. Tem que aguardar a divulgação do IBGE, mas é uma dedução minha. Nós já devemos ter um número de óbitos maior do que o de nascimentos. Mas como os brasileiros vivem cada vez mais, isso faz com que a população siga Tendo um crescimento vegetativo positivo. Mas, em determinado momento, ele vai chegar no seu pico e vai começar a ter uma queda. Como eu já falei para vocês, depois vai se estabilizar. Uh, então, o um crescimento demográfico continua sendo positivo. Então, o crescimento demográfico. Crescimento vegetativo mais o saldo migratório. Apesar de. Apesar de. Uh, nós termos. Uh, mais pessoas, mais brasileiros que saem do país, que emigram, emigrantes, do que pessoas que chegam no país, imigrantes. Então o nosso saldo migratório também é negativo, tá? Mas, enfim, é como eu já disse para vocês, brasileiros vivendo cada vez mais, tá? é bom, né? Todo mundo quer viver bastante, né? Eu, por exemplo, professor Leandro Signora, eu quero chegar aos 100 anos. Mas com saúde, né, galera? Não adianta eu chegar aos 100 anos doente, né? Não adianta, né? Enfim, quem aí também quer chegar aos 100 anos aí com saúde? Vou chegar lá velhinho, velhinho, dando aula para vocês, tá? Então, população continua crescendo, continua crescendo, vou repetir novamente, porque uh, o número de óbitos tem caído drasticamente, nós estamos tendo o quê? Um aumento da esperança ou da expectativa de vida aí ao nascer dos brasileiros. Joia? Com isso, nós fechamos aqui ó, o primeiro bloco da nossa aula sobre população brasileira. Certo, turma? tá tudo bem com vocês aqui? Vamos tomar aqui mais água. Eu vou dizer uma coisa para vocês, pessoal. O verão ele é maravilhoso, maravilhoso. Principalmente para mim, que sou do sul do Brasil, moro no sul do Brasil. Estratégia Concurso está espalhado em todo o país. Aí, aquele. Uh, uh, é, enfim, gente, o inverno é terrível. Terrível o inverno no extremo sul do Brasil mas aí você fica com aquele calor, é né? muito calor, então você vai para a rua, calor, entra em estúdios com ar condicionado <laughs> e aí <laughs> você não consegue nesses dias muito quentes uh, e úmidos, muita umidade no ar, uh, ficar num ambiente fechado sem ar condicionado, então não tem garganta que aguenta, não tem sistema respiratório que aguenta. Então, eu tô com uma uma gripe de baixa intensidade há mais de um mês, não consigo curar ela. Então a gente dá aula, fala um pouquinho, toma água, toma água. O bom é que eu não tô tossindo. Quem assistiu a aula minha aí semana passada não dava tossido na aula, né? Bom que eu já estou melhorando aqui, não estou tossindo. Mas vamos tomar água aqui. Olha aqui. Pessoal, vou disponibilizar esses slides, tá? Depois da aula no meu canal do Telegram. Tá bem? Tá joia? Me sigam lá, deixa eu ver. Aula gostosa, dissertação cheia de argumentos. Isso aí mesmo. Dissertação cheia de argumentos aqui. A gente vai trazer mais argumentos para a dissertação de vocês, tá? Almeraci, eu quero ver meus bisnetos. Qual que é o problema, Almeraci? <laughs> eu também quero ver meus bisnetos. Mas qual que é o problema? Os filhos, eles estão tendo cada vez menos filhos e mais tarde e mais tarde. Olha só. Eu fui pai com 26 anos. O meu filho já tem 28 anos, nem sinal de casamento, tá bem? O, o meu irmão é um exemplo disso. O meu irmão, eu fui um caso um pouco raro da minha geração. Não um pouco raro, não, mas também não era o mais comum, tá? Eu tive filhos com, um filho com 26 anos. Então já tenho um filho com 28 anos. Ah, professor, eu já sei qual que é a sua idade. Já calculou, calculou. Mas o meu irmão, meu irmão foi pai com 46 anos. É então. então então, olha só, o pessoal tá tendo filho lá, é um, é um e com trinta e poucos, quarenta e poucos anos e tal, então tem que viver bastante, porque pô, o teu filho, vamos supor, não estou dizendo isso, ele vai ser pai lá com o filho ou filha com quarenta ou mais, o neto, pô, mas aí o neto vai ser pai com que idade também? Então, vamos chegar aos 100 anos aí para ver os bisnetos uh, minha mãe minha mãe tem 86 anos é não minha mãe não só tem netos ela quer ver os bisnetos mas quem que pode ser pai o meu filho com 28 anos mas que casar filho mas nem passa pela cabeça dele então, eu disse, mãe, tem que ir até os 100 anos. Já a minha mãe tem que ir até os 100 anos. Acho que sai um bisneto, olha, acho que sai daí. Deixa eu ver o que mais. É, professor vem para o Nordeste para viver 110 anos com saúde. Olha, eu penso nisso, viu? Eu penso seriamente nisso, em me mudar para o Nordeste. Mas a minha família é que me prende. Minha santa mãezinha, meu pai já faleceu. Minha santa mãezinha está com 86 anos. Não posso, né? Não posso abandonar ela e ir pro maravilhoso Nordeste. Né? Não posso. né Enfim, eu desejo muitos anos de vida, de saúde para ela, tá bom? Mas, gente, vou colocar a vinheta e nós vamos seguir com a nossa aula, tá bem? Depois do intervalo, a gente vai ter resolução de questões. Seguimos com o nosso estudo de população brasileira, uma sequência do bloco anterior. Então nós falamos no bloco anterior que a taxa de fecundidade está em queda acentuada, e aí a de natalidade também, tá pessoal, certo? Mas por que que a taxa de fecundidade ela está diminuindo? Olha, vem para a tela aqui, ó. Mulheres, mulheres estão tendo menos filhos e mais tarde, tá? Com uma idade maior, maior. Então, gente, é, não é incomum você ver mulheres tendo filho após os 40 anos. Mulheres que estão nessa faixa dos 40 anos, ter filho pequeno, 3, 4, 5 anos, tá? Foi-se o tempo. Em que mulheres, claro que a gente não está generalizando, tá? Mas foi esse o tempo em que mulheres tinham filhos com 20, 21, 22, 19, que tinham filhos ainda jovens. Então as mulheres estão tendo menos filhos e cada vez mais tarde. Mas, professor, por que, que as mulheres estão tendo menos filhos? Vem pra cá, olha aqui, ó maior inserção das mulheres no mercado de trabalho e na educação. Então turma, é, mulheres uh, trabalhando, tá? E aí procurando cada vez mais aí terem carreiras, carreiras profissionais aí exitosas, ok? Então maior inserção de mulheres no mercado de trabalho, diminuir essa dependência em relação aos homens e educação. Mulheres estudam mais que os homens no Brasil. A média de anos de estudo das mulheres é maior que a dos homens. Aumento no acesso a métodos contraceptivos, pessoal. Isso aqui, ó, eu até vou destacar, eu vou destacar, ó, eu já vi questão de prova é, falando em planejamento familiar. Bom, você sabe que o Brasil nós não temos, né? Políticas oficiais de planejamento familiar relacionada a uma limitação aí do número de filhos tá? por mulher. Mas uh, uh, o que, que esse aumento no acesso a métodos contraceptivos e planejamento familiar quer dizer? Gente, preservativos. Então, barato política governamental também neste sentido de sexo seguro então acessíveis né? preço acessível poder público também distribui né preservativos para quem não tem condições de comprar né outras outros métodos também de contraceptivos que é acessível para as mulheres dou como exemplo aí o DIU, né Uh, educação, educação né, uh, sexual uh, neste sentido, educação sobre a saúde da mulher, uh, uh, acesso a políticas de saúde né, sobre os direitos reprodutivos. Então, uma mulher aí um casal tem muito como, tem, tem, tem todas as condições de se quiser ter controle, ter controle de quando que vai, então, no caso da mulher engravidar de quantos filhos vai ter né? de quando? Né? Quando e quanto? Tá? Então isso sim, esse fator é relacionado à a, a, a saúde da mulher e aos de, a, a questão aí reprodutiva, tá? também é um fator que contribui para a queda drástica do número médio de filhos por mulher também em elevação do custo de vida e violência em grandes e médias cidades brasileiras gente se pensar muito se pensar muito não tem filho tá ou se pensar um pouco mais vai ter um dois filhos então a questão do custo de vida se considera hoje ah e a vida já tá difícil aqui para mim mulher para nós casal tá caro uh... E ainda vou ter, vamos ter um filho, dois filhos, três filhos. Então, essa questão do custo econômico né, de criar filhos, isso é considerado. E grandes e médias cidades, essa questão da violência né, também, que é elevada, isso também faz com que os pais se preocupem com a segurança aí, dos seus filhos. Isso tudo influencia uh, para uma, uma queda aí, acentuada na taxa aí, de fecundidade, certo, turma? Avançamos um pouco mais. Então, gente boa. Então, tá. Então, a taxa de fecundidade cai. E a expectativa de vida aumenta. Qual que é o resultado disso, turma? Envelhecimento populacional: menos nascimentos, menos mortes, aumento da expectativa de vida uma população é, que tem uma idade média e uma mediana, uma idade média e uma mediana cada vez maior, tá? E um aumento no conjunto aí, um aumento no número de idosos no conjunto da população brasileira e também um aumento dos adultos e uma diminuição lá na base da pirâmide etária. De crianças aí e jovens. Perfeito, turma? Seguimos. Olha só. Olha aqui a esperança ou expectativa de vida ao nascer. Pessoal, em 1940, olhem aqui, ó. Era de 42 anos. Nossa, professor! 42 anos, sim. E Deixa eu pegar aqui, ó. Uh, em 1960. Pô, 10 anos. 10 anos. Foi para 52 anos. Olha aqui, ó. 52 anos. Perfeito, professor. Uh, vamos olhar aqui. 1990. Ah, vou, vou, vou para 2000, ó, 70 anos. Então vejam que a cada década aumenta. 2020, 76 anos. 2030, 72 anos. A cada ano vai aumentando um pouquinho essa esperança ou expectativa de vida aí ao nascer. Cada ano ela vai aumentando um pouquinho, tá? Alguns meses por ano. Ah, avança um pouco mais. Olha só, pirâmide etária. Vou escrever aqui para vocês, ó. A pirâmide etária. Pirâmide etária, tá? Turma, olha só. Professor, não me enlouquece com esse monte de gráfico, de números, de tabelas. Não é a minha intenção. A intenção aqui é só ilustrar, ilustrar para vocês, tá? Uh, uh, a realidade aí uh, da população brasileira. E como eu disse, eu quero que vocês peguem as, os conceitos, a ideia, tá bom? A ideia da realidade, tá? Não, enfim. Uh, para que vocês tenham a compreensão da dinâmica populacional brasileira, tá? Uh, sem essa obrigação de ter que, ter de, ter que decorar aí números, olha. Então, gente, poxa professor, tá estranha o formato dessa pirâmide, né? Sim, claro. A gente fala em pirâmide, uma pir, uh, pirâmide tem um formato. Vou vir aqui, ó. Ela tem isso aqui, ó, um formato triangular, né? Deixa eu arrumar essa minha pirâmide aqui, ó. Ela tem aqui um formato triangular, né, turma? Bom, mas, ô, professor, essa aqui tá um pouco diferente. Sim, ela vai se modificando. Porque o que que você tem na pirâmide etária? Ah, aqui está no centro, tá, pessoal? Mas pode vir na lateral, tá? Já vou. Aqui tá no centro, ó as faixas etárias, vocês vão ver que é a cada uh, 0 a 4 anos, 5 a 9 anos, 10 a 14 anos, né? Então, uh, essa pode vir aqui do lado, tá? Ó, pode ficar aqui do lado também. Não estranhe se numa, na prova aparecer uma pirâmide etária o examinador gosta de colocar pirâmides etárias nas provas e vem é aqui do lado e uh, então olha aqui ó pessoal homens então o verde é homens e mulheres tá isso aí também vai aparecer lá tá e mulheres na pirâmide etária e pessoal

Sexo feminino é pouco mais de 3%. Em 2022, e masculino é o quê? Também, pouco mais de 3%, tá bom? Então expliquei para vocês como a gente faz a leitura de uma pirâmide, pirâmide etária ou pirâmide aí de idades. Agora, turma, vem para cá. Então, vejam que o laranja mais escuro e o verde mais escuro é 2022. E o mais claro é 2010. Então, se vocês forem olhar, pessoal, que vamos pegar aqui de 0 a 4 anos, eu tô, estou tô olhando de 0 a 4 anos até olha aqui, encontrei 30 a 34 anos. Seja homem ou seja mulheres, esses grupos etários eles tiveram uma diminuição no seu percentual na sua participação na pirâmide etária, então de zero até os 34 anos diminuíram. A partir dali o que, é que nós passamos a ter um aumento, um aumento. Olha aqui ó, olha só, as mulheres ó. 35 a 39 anos. Tá? 2022, maior do que 2010. Homens, mesma forma. Então, o que, que essa pirâmide etária está mostrando? Diminuição do número de crianças, de jovens e até de uma parcela de adultos. Tá? Lá no início ali da fase adulta. E um aumento de população adulta e idosa. O que ela está mostrando para nós? Envelhecimento populacional. Então é só vocês verificarem. Vou fazer um recorte aqui, ó, turma. População idosa, né, a partir de 65 anos. Se vocês forem olhar, também. Uh, aumento, né?

Uh, então, turma, o que, que nós temos aqui, ó? Tá, tá diferente, né? Aqui foi é 2010 no azul e aqui em 2022, né, no laranja. Ó. Faixas de idade. Estão aqui, ó. Deixa eu apagar aqui, ó. Idade. Pirâmide etária. Mas o interessante é que, olha só, Novamente, então de 0 a 4 anos ó, caiu de 7,2 para 6,3. É que aqui fica até melhor da gente visualizar né? Seis, eita, 6 eita, 6,3 tchau, tá difícil aqui. Aí, novamente, eu vou, deixa eu procurar aqui. Ó. Olha aí ó, 30 a 34 anos. 7, 9, 7, 8. Tá aqui, ó, turma. Até. Olha a queda aqui, ó. Essa faixa etária é a de 25. Não, mais uma, ó. 30 a 34 anos. Foi de 8,3 para 7,6. Joia! Então, é só para a gente olhar aqui. Então, aqui todas essas faixas etárias tiveram seu percentual diminuído na participação populacional entre 2010 e 2022. E a partir dali o quê? Eu vou fazer aqui, ó. E a partir dos 35 anos um crescimento da participação. Perfeito, é só uma outra forma de nós analisarmos este dado aqui. Avançamos um pouco mais. Olha só. População, proporção da população residente no Brasil segundo grupos de idade. Todos são dados do IBGE, Censo Demográfico de 2022. Pessoal, em 1980, população de 0 a 14 anos correspondia a 35,8% da população brasileira. Olha aqui em 2022, 19,8%. Em 1980, a população idosa era 4% da população brasileira. Em questão de quatro décadas, este número mais que dobra. Chegando a 10,9% em 2022. Joia! População de 15 a 64 anos, que é a população em idade ativa. Professor, o que, que é isso? Na sequência eu já falo para vocês, tá? População em idade ativa. 1980 era 57,7%. 2022, 69,3. Então essa população adulta segue crescendo. Vejam que todos esses números, eles mostram o que eu disse para vocês. Que como a população, a, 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 a população de crianças e jovens diminuindo, mas população adulta segue crescendo, porque a criança passa a ser jovem e o jovem passa a ser adulto. Tá? E aí você vai ser adulto até chegar aos 65 anos. então ali o corpo da pirâmide ele aumenta né o corpo da pirâmide ele aumenta e o topo também está aumentando. então isso faz com que a população brasileira siga crescendo, vai crescer ainda por mais alguns anos é, entre uma e duas décadas e aí vai chegar no seu pico e vai começar a diminuir, tá bom? E vai se estabilizar posteriormente. Joia, professor! Seguimos. Gente, numa outra parte aqui da aula, a gente vai estudar o que é população em idade ativa, tá? Mas eu já digo para vocês, tá? E por que, que se utiliza esse conceito? É a população que está em idade de trabalhar de trabalhar que não é população dependente. De 0 a 14 anos e 65 anos em diante, população dependente. Pessoal, só para a gente avançar um pouco mais aqui, ó, neste tema, aqui ó, a idade mediana da população residente no Brasil. E aqui eu quero fazer uma correção, gente. Aqui é, é, são, é, é do IBGE, tá? A gente tem um pequeno erro aqui no Maranhão. É 30. Tá bom? Então, e o que é a idade mediana? Idade mediana. Então, é, a mediana é um número que está no meio. No meio, lembram lá de estatística básica? Está no meio. Então, uma parte, aqui no caso em 2022, idade mediana, 35 anos. 35 anos. Então, metade da população tem até 35 anos, e a outra metade tem mais. Está de 35 anos. Tá? Então, essa idade mediana aumentou. Ela era de 29 anos em 2010. Em 2022, foi para 35 anos. São todos dados que mostram o quê, pessoal? O envelhecimento populacional. Então, se a gente for pegar 2022, qual que é o estado mais envelhecido do Brasil? Rio Grande do Sul idade mediana de 38 anos é o Rio Grande do Sul. E o mais jovem, mais jovem do Brasil, Roraima. Roraima, 26 anos. Vejo que em 2010 era 23, passou para 26. Rio Grande do Sul era 32, foi para 38. Olha só, aumentou em 6 anos. 6 anos essa idade mediana. Agora vamos falar aqui da população brasileira pelos recortes de sexo e pela cor da pele. Então, vem para cá aqui, olha só. Turma, Brasil tem mais mulheres que homens. O Brasil tem 104,5 milhões de mulheres e 98,5 milhões de homens. Então, em 2022, as pessoas do sexo feminino, 51,5% da população brasileira. E masculino... 48,5%. E se vocês forem parar o vídeo e olharem aqui este gráfico, ele vem desde 1970, vocês vão ver que a cada censo demográfico vai aumentando o quê? Um pouquinho o percentual do número de mulheres e diminuindo o de homens. em números e em números absolutos também. Tá, joia. inclusive o IBGE e portais aí da imprensa na internet, eles têm ali tinham ali uh, links que você clicava para ver quantos homens e quantas mulheres tem na sua cidade, tá? E por exemplo, a cidade que eu moro, aqui Porto Alegre, tem 100 mil mulheres a mais que homens. E, ah, Amigas minhas de Cearbatos, já está difícil. Aí está difícil e ainda por cima tem mais mulheres do que homens aqui na nossa cidade, em Porto Alegre. Mas você pode ver na sua cidade, tá? <laughs> o que, que tem mais? Mulheres ou homens, né? E quantas mulheres tem a mais aí do que homens? Mas tem alguns municípios que tem mais homens que mulheres, tá? Isso não é para todos os municípios no Brasil. Afinal, o Brasil tem 5.568 municípios, né? Você vai me perguntar, mas professor, é, por que, que tem mais mulheres do que homens no Brasil? Então, olha o que, que eu disse para vocês. Tá? Se eu não disse, eu estou dizendo agora. Né? Mulheres cuidam mais da sua saúde. Elas se cuidam mais do que os homens. É, mortes precoces. O grande número de mortes precoces é de homens. Professor, que mortes precoces são essas? Homicídios, assassinatos, então galera jovem que morre, isso em grande parte são pessoas do sexo masculino, uh, violência no trânsito, A maior parte dos que morrem em acidentes de trânsito são o quê? Pessoas do sexo masculino e doenças graves também, né? Uh, enfim, a maior parte aí dos que morrem aí também são pessoas do sexo masculino, joia. Então isso faz com que a idade, a expectativa de vida das mulheres, ela seja maior do que a dos homens. E quanto mais vai aumentando a faixa etária, mais o percentual de mulheres uh, é maior em relação aí ao de homens. joia o uh, que, que mais aqui? Vamos avançar um pouco mais, ainda falando sobre o sexo dos brasileiros. Ó, o número de habitantes de cada sexo flutua com as faixas etárias. Gente, no geral, nascem mais homens do que mulheres no Brasil. Professor, como assim explica isso? Olha, o IBGE não explicou isso, tá? Por que que. No geral, tu tem mais nascimentos de homens do que de mulheres, tá bom? Mas tanto que, tanto que, que a população, ó, população de 0 a 19 anos é composta majoritariamente por homens. Aí no intervalo dos 20 aos 24 anos, se iguala entre os sexos, tá? Porém, a partir dali, ó. 25 anos em diante, as mulheres são maiorias em todas as faixas etárias da pirâmide aí etária brasileira. Avança! Olha o que eu disse: em geral, nascem mais pessoas. Olha aqui: ó, nascem mais pessoas do sexo masculino. E, consequentemente, há mais homens do que mulheres na base da pirâmide etária. Perfeito, professor. Agora, o que, que nós falamos aqui também? As taxas de mortalidade dos homens são maiores que as das mulheres, tá? Pelos fatores que eu expliquei, ó. Grande parte das mortes por causas não naturais, como a violência e acidentes de trânsito, são masculinas. Os homens também cuidam menos da saúde, tá? É aí, ó, como, só repetindo o que eu já disse, como as mulheres morrem menos... A tendência é que a população brasileira continue ficando de fato cada vez mais feminina. Avança um pouco mais, olha aqui, ó, pessoal, o Brasil étnico racial, tá? Então, pela primeira vez, ó, o número número de pessoas que se declaram pardas superou superou o de brancos, o de brancos no Brasil, certo? Então, dados que o IBGE divulgou sobre a composição étnico-racial da população brasileira, no mês de dezembro de 2023, tá? E como que ocorre essa identificação étnico-racial? É por autodeclaração. O recenseador, ele perguntou ali nos domicílios, que ele visitou, né, ao informante no domicílio. A cor da pele da pessoa, tá? Hum, e as pessoas, elas estão mais conscientes em relação à sua cor da pele. Elas têm se observado mais as suas características, elas têm buscado mais saber sobre os seus antepassados. Então vejam que. Uh, você, um exemplo, você pode ter uma pessoa que ela é tem pai branco e mãe negra, mas ela ali no senso demográfico dizia que era branca. Não, ela é parda. O que, que são os pardos, professor? Miscigenação, brancos com negros e brancos com indígenas e. Não, brancos com pretos, tá? Deixa eu corrigir. Brancos com pretos brancos com indígenas e pretos com indígenas, tá? Então, uh, por essa as pessoas estarem se observando mais em relação à sua característica étnico-racial, esse foi aí o fator fundamental para que no censo demográfico de 2022 pela primeira vez, tá o número de pessoas que se declararam pardas superou de brancos. Então, o maior grupo populacional no Brasil é o dos pardos. Tá? Então, olhem aqui, ó. Novamente, mais uma tabela aqui do IBGE, para quem quiser parar o vídeo, ficar olhando também. Então a gente tem aqui, né? Ó, pardos. Pardos em 2022, 45,3% dos brasileiros. Então cresceu em relação a 2010. Brancos diminuiu era 47,7 em 2010 e passou para 43,5 em 2022. Um outro grupo populacional que também teve um crescimento expressivo, é só a gente olhar aqui, ó. Pretos era 7,6 em 2010. Chegou a 10,2% em 2022. Aí nós vamos ter os indígenas e os amarelos pessoal tá muito pequenininho aqui né porque eles têm uma pequena participação né, na população brasileira mas os indígenas ó, indígenas era uh, zero era zero aqui tá botando que era 0,4 mas o, este gráfico de vG mas olha só Aqui ó, aqui mesmo vai dizer ó, o, os indígenas: 0,5% em 2010 e 0,8% em 2022. Então esse grupo teve um crescimento populacional expressivo também. 1,6 milhões de indígenas, tá? E o outro dos amarelos amarelos. Em 2022, 0,4%. Em 2010, professor, quanto que era? 1,1%. Então, o que, que acontece aqui também? Indígenas, uma melhor ali classificação, uma melhor análise dos indígenas e dos próprios indígenas e do recenseador ao identificar isso. Por quê, pessoal? Mais da metade dos indígenas no Brasil mora fora, fora de terras indígenas, tá? E em censos anteriores eles acabavam sendo contados como pardos. Então isso é, essa identificação melhorou. Uh, entre os grupos étnico raciais, o que tem a maior taxa de fecundidade é os indígenas. Mas só essa taxa de fecundidade maior não explicaria esse crescimento. Cresceu 89% entre 2010 e 2022. É pela autoidentificação, tá? Melhorou essa autoidentificação aí. E os amarelos também melhorou essa autoidentificação. Muita gente que não pega sol, não pega sol. Gente, se tu não pega sol, tua cor vai ficando amarelada. Certo? A cor da tua pele. Uh, mas aí tu é um branco. Daí a pessoa olhava para a cor da pele, aquela pele amarelada, e dizia eu sou amarelo. Não. Amarelo são os orientais, os orientais. Aí a pessoa era tipo eu aqui, ó. Tipo aqui... Meu rosto, meu perfil, é não pega sol. Não pega sol. Então amarelão que não pegava sol. E dizer, eu sou amarelo. Daí o recenseador perguntava: ah, qual que é a tua descendência? No meu caso, a é dizer italiano. Não, mas italiano não é amarelo. Não é. Amarelo é japonês, chinês, é coreano, é vietnamita. Aquela galera lá oriental. tá? Então. Melhorou-se essa identificação e isso é o que explica uh, essa queda drástica aí no número de amarelos no Brasil, de 1,1 para 0,4%, tá? Então vejam vocês como que o IBGE melhorou, cara, isso é excelente como que o IBGE melhorou essa identificação étnico-racial aí no Brasil, tá? Avança um pouco mais aqui, olha só, aqui ó, o sul e o sudeste... Sul e Sudeste são majoritariamente brancos, tá? Uh, o Sul é a região mais branca do Brasil, 72,6%. O estado com maior percentual de brancos no Brasil, Rio Grande do Sul, seguido de Santa Catarina e depois do Paraná, os três estados da região Sul. O país vai se tornando pardo a partir da região Centro-Oeste até o Norte e o Nordeste. O Norte... É a região com os maiores percentuais de pardos, 67,2%. E de indígenas, 3,1%. Tá? Mas em nenhuma região do Brasil, os indígenas são maioria. tá? E nem os pretos, nem os pretos. O Nordeste é a região com o maior percentual de pretos no Brasil, 13% mas a Bahia, ó, a Bahia é o estado com o maior percentual de pretos do Brasil. Eu vou arredondar aqui, tá, turma? Em torno de 22%. E olha só, galera, que mapa super legal para aparecer numa prova. Olha só, cor ou raça predominante por município, uh, do, do ponto de vista territorial. Então, em vermelho, em vermelho a gente tem o que? Os brancos. Então, olha aqui, sul majoritariamente branco, parte do sudeste, né, São Paulo, grande parte, Minas Gerais, a, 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 ali uma metade sul, uh, ainda na, do centro para o norte de Minas Gerais já são pardos, né, aí Espírito Santo também, Rio de Janeiro também, parte de brancos, de pardos, mas enfim, gente. Você vai entrando no Centro-Oeste, em parte do Sudeste, Nordeste e Norte e Norte. O Brasil passa a ser majoritariamente pardo, com alguns municípios no Brasil com maioria de população indígena e assim alguns poucos municípios com maioria de população preta, preta no Brasil. Então vejam vocês que Morrinhos do Sul, no Rio Grande do Sul, 97% são brancos. É o município do Brasil com maior percentual de brancos. De pardos, Boa Vista do Ramos, no Amazonas, 93%. De pretos, Serrano do Maranhão, 59% da população é de pretos. Uiramutã em Roraima é o município mais indígena do Brasil, 96% dos seus habitantes são indígenas. Amarelos. Em nenhum município do Brasil, os amarelos são maioria. Mas maior percentual está no município de Açaí, no Paraná. 11,5%. Avançamos um pouco mais, gente. Só para a gente fechar aqui esse nosso bloco, eu só vou deixar aqui o um slide para vocês, ó. A declaração de cor ou raça da população brasileira nas diferentes regiões brasileiras, tá? Se vocês quiserem parar o vídeo aqui e olhar, tá? os percentuais para cada uma dessas regiões. Avanço um pouco mais aqui, olha só, turma, vejam aqui. Ó. Também as pirâmides etárias uh, por cor declarada, por característica étnico-racial. Então vejam aqui a indígena. A indígena é a que nós temos o, que? o maior percentual de crianças e jovens na população. Veja como isso muda pela cor da pele. Olha os amarelos aqui, ó, gente. É a que tem a maior diferença, né? Amarelos e pretos também. Uh, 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 maior diferença nos percentuais entre crianças e jovens do que uh, em relação aí aos adultos, né? Aos adultos. Então, a branca. E a parda, elas estão aí mais ou menos, mais com as mesmas características mais ou menos aí da pirâmide etária aí do Brasil. Joia? Então veja como isso muda também para os grupos étnicos raciais. Perfeito, pessoal? Então, com isso nós concluímos aqui o segundo bloco desse nosso estudo sobre a população brasileira. Vejam como a população brasileira é dividida diversa, pessoal. Tá? Nós temos uma diversidade étnico-racial expressiva e isso é uma das riquezas do nosso país. E isso, gente, se reflete em diferentes modos de vidas, se reflete na diversidade da nossa cultura, da cultura brasileira, algo que também se estuda na, na disciplina aqui do nosso curso. E isso é um ativo, isso é algo maravilhoso aí para o Brasil. Fechamos aqui, turma. Tá? Professor, qual que é esse tema no edital? É a realidade brasileira. Pessoal, a gente vai fazer aqui 15 minutos de intervalo. Quem aí já. Quiser ir para o intervalo, pode ir. Eu vou aproveitar aqui, não sei se a Tatiana, se o operador, vocês estão me assistindo, realmente, o pessoal está falando no chat, o vídeo está desfocado. Agora, o que eu quero dizer para vocês? Que aqui no meu estúdio, e a gente tem aqui um painel, onde, viu pessoal, a gente tem um painel onde a gente vê a geração da imagem, e aqui não está desfocado. Esse desfoque está acontecendo no YouTube, quando o vídeo chega no YouTube. Vou tentar dar uma olhada aqui no intervalo, tá? Mas eu já vou pedir pro pessoal da operação dar uma olhada nisso, tá bom? Vocês têm razão aí. Uh, é, e o que, que explica o sul, o sul do Brasil, ser uh, majoritariamente branco, hein? altos percentuais de branco? A imigração. Imigração de europeus para o Brasil. Na segunda metade do século XIX e na primeira metade do século XX. São Paulo também, parte do Sudeste, é imigração. Ah, então ali ó, a imagem está perfeita. A imagem está boa. Hum, então tá perfeito. O vídeo aqui está perfeito. Ah, bom, então tá. Então tá, pessoal da operação aqui pode ser na, no próprio equipamento, né? No meu aqui tá desfocado também, no meu retorno. Eu vou olhar aqui no meu retorno, tá? Então tá bom. Então se tá perfeito, tá perfeito. Então galera, dei uma olhada aí quem disse que tá desfocado, dei uma olhada ali na, na qualidade da qualidade da reprodução. Deixa eu ver aqui, ó. Eu aqui já mexi na minha aqui. Já mexi na minha, estava na automática, eu botei em alta. Tá girando, tá girando aqui. Vamos ver se melhora. Uh, só melhorar a qualidade do vídeo. É isso aí, tem que melhorar a qualidade do vídeo. Ah, o tópico é população brasileira, o tópico, tá bom? Realidade brasileira, população brasileira. É, bingo, bingo, gente. É só clicar na qualidade da reprodução, tá? A minha não tá. Foi o YouTube que mexeu, que eu não mexi, tá? Agora eu arrumei aqui, ó. Perfeito! Perfeito, pessoal. Vambora! Bora que a gente ainda tem teoria e questões para comentar, tá bom? Vamos lá, 15 minutinhos de intervalo aí. Agora 10 minutos. <laughs> Vamos aqui, ó, voltar para a nossa aula aqui. Agradeço aí o Misael. Misael, ele botou lá o meu Telegram. Prof. Leandro Signore. Se alguém perguntar aí, novamente, coloca aí. É só colocar ali, Prof. Leandro Signore, no Telegram. Depois que terminar a aula, eu faço um PDF aqui e mando disponibilizo lá para vocês. Tudo bem, turma, tá? Uh, deixa eu ver. E meu, ah, meu mouse tinha trancado. Que deixa eu dar uma olhada aqui. O uh, que que mais teve aí uma pergunta, é, professor? Para fazer intermediário precisa ter curso específico para fazer, gente? Uh, eu vou, vou deixar eu. Eu entendo aí que tem gente chegando agora, tá na correria, mas tem que ler o edital, tá bem? Leiam lá o edital. Então, no bloco 8, tem cargos para o IBGE, IBGE, técnico, e FUNAI, técnico em indigenismo. Nível médio, tá? É somente nível médio. Agora, para os cargos do mapa, do mapa. Curso Mapa, Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Cargos de nível médio técnico, tem que ter cursos técnicos específicos, tá bom? Que estão lá listados no edital. Gente, mais um pouquinho de teoria, tá? Eu só preciso terminar um assunto super interessante, mais uns 15 minutos. Aí a gente passa para a resolução de questões. Vamos lá, então, gente. Volta para a aula, quem não voltou ainda. Seguimos com o nosso estudo da população brasileira. Gente, vamos falar agora aqui da transição demográfica, a teoria da transição demográfica, algo muito cobrado aqui no estudo de população brasileira e vocês estudaram aqui comigo que o Brasil está o que ó num processo de envelhecimento populacional e isso é explicado pela teoria da transição demográfica então vem para cá então essa teoria ela explica o que explica a redução nas taxas de crescimento populacional fenômeno que não ocorre só no Brasil mas no mundo inteiro em escalas em escalas aí variadas, de diferenciadas, tá, Ó, Transição demográfica, processo pelo qual as sociedades passam pelos estágios de altas taxas de natalidade e mortalidade para o de, o de baixas taxas de natalidade e mortalidade. Então, o mundo como um todo está na sua transição demográfica, alguns países já chegaram no estágio final da sua transição demográfica, tá? Demógrafos dizem que no Brasil também nós já chegamos no estágio final da transição demográfica, tá? Mas resumindo, pessoal, no início da transição demográfica, você tem muitos nascimentos, mas também muitas mortes, ok? E aí com a passagem para uh, estágios. Subsequentes, o número de nascimentos continua alto, mas o número de mortes vai caindo. Então é o período em que se dá o que? A explosão populacional. Então que a população dos países cresce muito. Até que você chega no estágio final, em que a taxa de natalidade cai muito, muito. Mas a de mortalidade também. Então a gente passa a ter o quê? O envelhecimento populacional. E eu aqui, inclusive, coloquei para vocês essa teoria com quatro estágios, mas ela pode aparecer em cinco estágios, em três estágios também. É importante é vocês entenderem o que, que é a teoria da transição demográfica. Então, olha aqui, ó, pessoal. Uh, estágio 1. Um. Hoje não há mais países nessa condição. Tá? O estágio 2, países menos desenvolvidos. Estágio 3, países de industrialização tardia na Ásia e na América Latina. Estágio 4. Estágio final, nações mais desenvolvidas, é, incluindo, incluindo o Brasil. E como eu disse para vocês, ó, nesse estágio 1, um, as taxas de natalidade e de mortalidade elas são muito altas a de natalidade supera levemente a de mortalidade. Então a população cresce mas cresce pouco tá? Porque tanto natalidade como mortalidade são altas natalidade é um pouquinho superior no 2 no 2 a taxa de mortalidade cai rapidamente e a esperança de vida aumenta. O que leva a um acelerado crescimento populacional. Então, é o período, Brasil passou por esse estágio 2, tá? uh, período em que você tem uma explosão populacional, um grande aumento populacional. Seguimos, estágio 3, ocorre quando a taxa de natalidade está caindo enquanto a de mortalidade se mantém baixa. Então de mortalidade se mantém baixa, de natalidade vai caindo, já vai tendo um início de um processo de envelhecimento populacional. E o 4, olha aqui, quarta fase da transição, as taxas de mortalidade e de natalidade se equilibram, ambas em patamares muito baixos. Então o Brasil está nessa fase, está natalidade, mortalidade se equilibrando, mas como os brasileiros estão vivendo mais, ainda a gente tem um crescimento populacional positivo. Tá? Que em um determinado momento vai atingir o pico, né, E vai entrar em queda, vai entrar em queda. Se a gente for pegar o caso de alguns países, como o do Japão, o número de óbitos já é maior do que o de nascimentos. Morre mais gente do que nasce gente lá. E por quê, professor? Porque o japonês tem muito pouco filho. Tá? Tem muito pouco filho. E a população do Japão ela está em queda. Crescimento negativo. Vários outros países do mundo já estão nessa situação. Você está um país europeu, a Alemanha. A população da Alemanha só cresce. Por causa das migrações. Sim, imigrantes que chegam na Alemanha. Então, aqui a nossa aula é de população brasileira. Mas muitos países do mundo estão ficando com sua população envelhecida e diminuindo. Isso afeta a economia dos países, isso afeta o crescimento econômico. Falta mão de obra alta mão de obra, sobretudo nos países desenvolvidos para aqueles serviços que os nacionais dos países não querem fazer mais: gari, serviços domésticos, é motorista, pedreiro, serviços pesados, não, não, segurança, não, não, não e já passamos disso. Então, quem é que supre essa mão de obra? Imigrantes estrangeiros. Então esses países precisam o quê? De imigrantes, de imigração. E aí a gente tem um, um, uma contradição, uma contradição. A gente for olhar aí Estados Unidos, França, Reino Unido, Japão, Alemanha, Dinamarca, eu posso citar vários países aqui, uh, eles é, têm segmentos da população, né? Grupos políticos também que são muito resistentes à imigração, à entrada de imigrantes. Fazem muita crítica à entrada de imigrantes. Mas eles precisam desses imigrantes para que as suas economias continuem crescendo. Ok? Brasil, a população ainda cresce. É, segundo os últimos dados do Itamaraty, que é o Ministério das Relações Exteriores, que eu acessei, você tem mais brasileiros no exterior do que estrangeiros no Brasil. Então, o Brasil é um país de que atrai poucos, atrai poucos imigrantes, tá? Então, mais brasileiros fora do Brasil do que estrangeiros vivendo no Brasil, tá? Joia. Avança um pouco mais aqui, ó. Vamos falar de mais alguns conceitos. População em idade ativa. Pessoas entre 15 e 64 anos que estão em idade para trabalhar e podem contribuir com o desenvolvimento econômico. Certo, professor? O que, que não é população em idade ativa é o que, então? População dependente. População dependente. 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 É de zero, é de 0 a 14 anos e de 65 anos em diante. População que não trabalha. Crianças, pré-adolescentes e idosos aposentados. Então, que são dependentes do quê? Dos pais e do Estado de políticas públicas, caso aqui de aposentadoria, aposentados, OK? Beleza, professor. Então, bônus demográfico. Caracterizado caracterizado pela maior proporção de pessoas em idade ativa em relação à parcela considerada dependente. Eu já vou aqui fazer a leitura de razão de dependência, Aí eu explico os dois, ó. Média razão de dependência. Média porcentagem das pessoas consideradas dependentes, crianças entre 0 e 14 anos e pessoas com mais de 64 anos sobre a parcela potencialmente produtiva, população entre 15 e 64 anos. Assim, na transição demográfica, Vai chegar um momento em que os países estão no seu bônus demográfico. Uh, tem uma população em idade ativa maior do que a população dependente. Então, esse é um período que os países é, devem buscar aproveitar para fazer com que sua economia cresça mais e que a, a qualidade de vida da sua população melhore. Certo? Porque tem mais gente em idade ativa, trabalhando, gerando riquezas para o país, pagando impostos, enfim, que uh, é menos dependente aí de políticas públicas, não que não acesse, tá? Por exemplo, ah, o SUS não acessa ao SUS, mas está trabalhando, está ali gerando riqueza. Então esse é o período do bônus demográfico, ok? e a razão de dependência ela vai medir tá como diz aqui ó pessoas dependentes em relação às pessoas que estão em idade ativa ok avança um pouco mais olha a razão de dependência do Brasil razão de dependência vejam que antes do bônus demográfico a professora o Brasil está no bônus demográfico sim o Brasil está no bônus demográfico. Em 1980, você tinha 73,3% de pessoas dependentes em relação às pessoas em idade ativa, em idade ativa. Quando cai para menos de 50, você entra no bônus demográfico, tá? Então, o Brasil está no bônus demográfico. Então vejam que em 2020 o Brasil ainda estava no bônus demográfico, estava em menos de 50% razão de dependência, 44,4%. OK, professor. Depois do bônus, nós vamos voltar até aqui uma projeção para 2050. Nós vamos voltar a ter o quê? Mais da metade dos brasileiros uh, dependentes. Mais de 50% essa razão de dependência, em relação à população em idade ativa. Turma, aí se tem um debate no Brasil. Olha aqui. ó. O Brasil está aproveitando o bônus demográfico? Então veja que nós temos demógrafos e economistas com opiniões diferentes. diferentes. Para alguns, o Brasil não está aproveitando o seu bônus demográfico. Porque, opa, população em idade ativa maior do que a população dependente. Então, o Brasil não está aproveitando o seu bônus demográfico. Porque a economia brasileira está crescendo pouco no período do bônus demográfico. Qualidade de vida. Da população brasileira está crescendo, está melhorando lentamente, muito pouco. Ok. Mas outros dizem que sim, não, o Brasil está aproveitando, mas está aproveitando parcialmente o bônus demográfico. Economia cresce, poderia crescer mais, mas cresce, e qualidade de vida dos brasileiros tem melhorado. Tá? Demógrafos geralmente dizem que o Brasil está aproveitando parcialmente o seu bônus demográfico. Nós temos, inclusive, um demógrafo muito conceituado no Brasil, servidor aposentado do IBGE, o José Eustáquio Diniz, que ele diz: ó, o Brasil está aproveitando parcialmente o seu bônus demográfico e nós vamos ter ainda mais alguns anos de bônus demográfico. Mas a preocupação que se tem é que o Brasil ele possa se tornar um país envelhecido antes de se tornar um país desenvolvido e um país de alta renda. E que o Brasil fique preso na armadilha do país de renda média. Uh, e todos os países que se tornaram países desenvolvidos e o Brasil aí é um país emergente, tá? Ou seja, antigamente nós, nós tínhamos os países subdesenvolvidos em desenvolvimento e os desenvolvidos, tá? Agora nós falamos países pobres, emergentes e ricos. Então, emergentes os e em desenvolvimento. Então, o Brasil é há algumas décadas um país em desenvolvimento, um emergente. Não consegue chegar à condição de país desenvolvido. Então, uma das preocupações que se tem é essa: que o Brasil se torne um país envelhecido, antes de se tornar um país desenvolvido, rico, de alta renda. E todos os países que chegaram a condição de país desenvolvido, de alta renda, eles fizeram isso no período do bônus demográfico. E o bônus demográfico não vai durar mais muito tempo no Brasil. Tá? Então por isso essa preocupação. Olha, não tem nenhum exemplo de um país que após o bônus demográfico se tornou rico e desenvolvido. Tá? Uh, na apostila do nosso curso no PDF do nosso curso, onde nós estudamos a população brasileira, nós temos lá uma leitura complementar, um texto sobre o bônus demográfico e a transição demográfica do, deste demógrafo, o José uh, Eustáquio Diniz, se eu falei corretamente o nome, tá? Então, peguem lá o livro digital de população brasileira e leiam esse texto. Muito esclarecedor, traz vários subsídios para uma prova objetiva e para a prova discursiva também. Então, turma, a, a transição demográfica, ela traz, no estágio atual em que nós estamos no Brasil, estágio final da transição demográfica, ali na metodologia que eu mostrei para vocês, o estágio 4, ela traz uma série de oportunidades, mas também de desafios. Então, oportunidades eu falei para vocês, né? É de aproveitar, fazer com que a economia brasileira cresça mais... E que a qualidade de vida dos brasileiros melhore mais, tá? Melhore significativamente. Agora, para a previdência social é um desafio. É um desafio para a previdência social. Você vai ter o quê? Um número de contribuintes cada vez menor em relação ao número de pessoas aposentadas dependentes da previdência social a razão entre pessoas que dependem da previdência social e contribuintes ela vai diminuindo tá vai diminuindo então menos gente contribuindo para a previdência social e mais gente dependente da previdência social e a Previdência Social ela funciona com base no princípio da solidariedade. A geração que trabalha, ela contribui uh, financeiramente para a geração que está aposentada. Então as contribuições da geração que trabalha são utilizadas para pagar as aposentadorias, o, o, os benefícios aí, uh, sociais tá? da Previdência Social. Então está diminuindo, cada vez mais gente dependente e menos gente trabalhando. Por isso que o Brasil e todos os países que chegam no estágio final da transição demográfica, eles fazem reformas da Previdência. E o Brasil já fez reforma da Previdência no governo de Fernando Henrique Cardoso, do Lula e do Bolsonaro. E vai, pessoal, não tenham ilusão, tá? Essa é uma realidade. Nos próximos anos, vai fazer mais algumas reformas da previdência. Vai ter que fazer reformas da previdência para o sistema não se tornar inviável. Ok, professor? Vejam que na área da saúde, muda, né, pessoal? O perfil das pessoas dependentes de saúde. Ora, o sistema tem que se estruturar para atender mais pessoas e mais enfermidades de pessoas adultas e idosas do que de crianças e jovens é diferente né o tipo de enfermidade de doença na assistência social também ora mais gente idoso precisando de assistência social e menos crianças e jovens precisando de assistência social é diferente Tá? Uh, as, as necessidades são diferentes na educação, menos crianças entrando na escola, então você pode aproveitar, você pode aproveitar os recursos para a educação que você tem, opa, menos gente entrando para a educação. Você pode aproveitar os recursos destinados à educação para... Melhorar a qualidade da educação, tá? E várias outras áreas que eu poderia citar para vocês. Olha aqui, ó. economia também. Economia. E na economia, a gente tem tido aí na revolução tecnológica, na revolução digital, cada vez mais... Máquinas, robôs, inteligência artificial, substituindo a mão de obra humana em e muitas atividades, por exemplo, pesadas, penosas. O que é bom, porque atividade pesada, penosa, perigosa, precisa de gente jovem, forte, bastante saudável. Né? Então, a, a tecnologia vem dando conta né, de fazer essa substituição. Mas pessoas adultas e idosas, elas no geral, no geral estão numa condição socioeconômica melhor do que quem está entrando no mercado de trabalho, tem poucos anos no mercado de trabalho. Então elas têm o quê? Poxa, conseguiram um nível de vida, de terem a casa própria, de enfim, se estabilizarem. Então tem mais dinheiro para o lazer, o entretenimento, o turismo, então isso abre oportunidades de mercado, tá Nestas áreas, lazer, entretenimento, turismo, tá, então várias outras mudanças que também ocorrem na economia, tá, e enfim, o Brasil tem que ir se preparando, não, não que o Brasil não esteja se preparando, mas tem que ir se preparando mais, melhor para esta nova uh, realidade demográfica e do nosso país. Com isso terminamos aqui esse nosso estudo teórico aí da população brasileira. Turma, beleza! Tudo certo aí com vocês? É, eu aproveitei aqui esta aula, pessoal, e regravei toda essa parte de população brasileira. Porque o IBGE vem a cada mês, a cada mês, uh, trazendo novas informações dos resultados do censo demográfico de 2022. Então aqui é uma regravação constante de partes de trecho da aula, até por isso que eu fiz em três blocos. Se tiver uma atualização, a gente vai lá e regrava só um bloco, tá? Mas neste estudo de população, nós ainda estudamos a gente tem vídeos gravados disso no nosso curso, que estão atualizados. Nós ainda estudamos a distribuição espacial da população no território brasileiro e as migrações, tá? Mas essa parte aqui a gente vai com vocês estudar nas questões, tá? Porque não daria tempo de passar a teoria e resolver questões. Então nós vamos estudar aqui nas questões com vocês, tá? Que a gente vai começar a resolver agora. A aula vai até o meio-dia, né? Então nós temos ainda uma hora e quinze minutos de aula. Vai dar tempo. Uhum, vamos ver aqui. Esta aula, na minha modesta opinião, estará o, o caminho da dissertação, acrescentando mais direitos humanos e fundamentais. Tomara! Tomara que esteja, que contribua, tá? Vai disponibilizar o material voo após o término da aula no meu canal do Telegram. Tá bem, turma? Então, pessoal, assim como em outras disciplinas, mas aqui na nossa, haja água. Aqui na nossa, Sesgran Rio Banca do Concurso Nacional Unificado. Nós temos poucas questões, porque muitos conteúdos são novos, o Cesgran Rio nunca perguntou sobre eles, e outros conteúdos, as questões são, não são de 2023, 22, 21, 20, 19, 18, 17. Nossa, professor, sim! Porque a Cesgran fazia vários anos que não fazia concursos públicos em que esses temas de realidade brasileira, eles eram cobrados, tá? Então, o que a gente vai fazer aqui? Nós vamos resolver questões da banca IBFC, questões de 2023, e depois questões da Sesgran Rio, aí vocês vão ver que é de 2016 para baixo. E naquela época, a Sesgran Rio perguntava muito sobre migrações, tá? Migrações no Brasil, então a gente vai estudar aqui uh, migrações com a resolução de questões. Agora, 2024, com o censo demográfico divulgado, eu acho que questões desse tema, elas vêm mais perguntando sobre essas mudanças na caracterização da população brasileira. Tá? Uh, esse rápido processo de envelhecimento populacional e caracterização étnico-racial da população brasileira. Esse tema étnico-racial dentro de desigualdade, diversidade, inclusão, ele está em alta, ele está em alta aí com o concurso nacional unificado, está em alta em provas aí de concursos públicos. Beleza? Então já expliquei para vocês e nós vamos começar a resolução de questões, tá bem? Vamos lá. Olá, caríssimas estrategistas, caríssimos estrategistas. Vamos aqui resolver questões do tema população brasileira. Questões aí de diversas bancas. Então, vem para a tela aqui comigo. Vamos lá. Questão 1: um, A população do país chegou a 213,1 milhões em 2022. Arredondou aqui o número, né, pessoal? O que representa um acréscimo de 12,3 milhões de pessoas em relação ao censo realizado em 2010. De 2010 a 2022, a taxa de crescimento anual da população foi de 0,52%, sendo o menor desde o primeiro censo do Brasil, em 1872, no que se refere às características. Populacionais no Brasil, segundo os resultados divulgados pelo Censo de 2022. Assinale a alternativa correta. A. Ah, a população cresceu mais de 20% entre 2010 e 2022. Errado, né? Cresceu o quê, turma? Ó, 6. 6,5% em 12 anos. E 0,52%. OK, professor. Entre as regiões brasileiras, a sudeste concentra a maior população? Sim. Sudeste é a região mais populosa do Brasil. Ó. Sudeste, Nordeste, Sul, Norte e Centro-Oeste. Beleza? Adiante. Se entre as regiões brasileiras, a nordeste concentra a menor população? Não, né, pessoal? É, centro-oeste. Centro o município brasileiro mais populoso é Brasília. É São Paulo. São Paulo, Rio de Janeiro e Brasília. Os três municípios mais populosos do Brasil. E a população rural permanece superior à urbana. Não, galera, desde a, desde a primeira metade do século... 20, século passado, que não não é desde a primeira metade, segunda metade. Uh, o censo de 1970 ele mostrou que pela primeira vez a população urbana, ela tinha superado a, rua, a rural. Em 1965, a população urbana superou a rural no Brasil. Então, meus amigos, desde essa data, a população urbana é superior à rural. Uh, e cada vez mais, a cada censo demográfico, cresce a população urbana. Atualmente, mais de 85% da população brasileira é urbana. Seguimos dois. Os primeiros resultados do censo 2022 apontaram como o estado mais populoso do país, concentrando 44,4 milhões de habitantes. Gente, qual que é o estado mais populoso do Brasil? São Paulo. São Paulo. Já posso responder, né, professor? Bom, você já pode eliminar a C, a D e a E. Cerca de um quinto da população brasileira. Aí adiante, continua sendo o estado menos populoso? Roraima. Roraima continua sendo o estado menos populoso, com 636,3 mil habitantes. Ainda que tenha apresentado, ó, apresentou ó, a maior taxa de crescimento anual no período de 12 anos: 2,92%. Então o gabarito é a letra A. E por que que Roraima, pessoal, teve a maior taxa de crescimento anual por causa da imigração. Imigração. Então, Roraima é um estado que fica no norte do Brasil, na fronteira com a Venezuela. Então, imigração de ó, venezuelanos. Tá? Foi a imigração que fez com que o Roraima tivesse a maior taxa de crescimento, crescimento demográfico anual da população, tá? Letra A, 3. Esse tipo de migração é atualmente um, um dos principais fenômenos do fluxo populacional. E sua ocorrência tem se tornado cada vez mais presente nas últimas décadas. Regiões que tradicionalmente perdiam população de forma permanente, como o estado de Minas Gerais e a região Nordeste, apresentaram, nas últimas décadas, uma forte recuperação da população, que anteriormente saiu, emigrou. Assinale a alternativa correspondente ao tipo de migração discutida no texto. Pessoal, o gabarito é a letra C, ó. migração de retorno assim turma a partir da década de 90 isso se acentuou na década de 2000 naquele período em que a economia brasileira é muito bem bombava e então muitos nordestinos e aqui fala também Minas Gerais, né? Que aquela parte norte de Minas Gerais, ela é muito semelhante, né? Ao Nordeste do Brasil, é clima semiárido também, né? Então voltaram, saíram do Rio de Janeiro, de São Paulo, de estados onde estavam e voltaram para o Nordeste, porque, porque a economia do Nordeste melhorou, a qualidade de vida no Nordeste melhorou. Então, os indicadores econômicos e sociais do Nordeste, eles é, crescem, eles melhoram acima, acima da média uh, do Brasil, ok? Então isso, isso é migração de retorno. Na na década aí de 2020, né, 2021 em diante, seguimos tendo migração de retorno para o Nordeste. As outras alternativas. Uh, migração sazonal gente o que, que é migração sazonal e aí deixa eu voltar aqui ó migração sazonal uh, transumância, ok tá transhumância então são pessoas que em determinado período do ano elas migram de uma região para outra região do Brasil ou de um estado para outro estado do Brasil uh, para Serviços temporários, trabalhos temporários. Exemplo, na safra, colheita da safra. Uh, safra de cana, uh, em São Paulo, safra de uva, no Rio Grande do Sul. Vocês lembram que em 2020. Foi em 2023, né? Isso início de 2023, nós tivemos um caso que repercutiu nacionalmente de nordestinos que estavam trabalhavam na colheita da uva no Rio Grande do Sul na Serra Gaúcha submetidos a uma condição de trabalho análogo à escravidão tá então ó saíram do Nordeste do interior zona rural da Bahia para o Rio Grande do Sul para serem safristas trabalhadores é, trabalhadores aí temporários tá então turma migração aí sazonal a letra D, ex do rural. Não, né, gente? Ex do rural é o quê? Migração, campo, cidade. Então, migração, campo, cidade. Tá? Isso aqui não é migração aí de retorno. Campo, cidade. E migração pendular é a migração também, turma. Vou escrever, ó. E aparece como movimento pendular movimento pendular deslocamento um deslocamento deslocamento diário de uma cidade para outra, para outra em função de trabalho ou estudo. Eu vou escrever aqui também a migração sazonal e transumância. Migração temporária. Temporária em função de trabalho. Ou condição climática, vou até complementar a explicação alho ou condição. climática, olha só turma. Então essa migração pendular, ela é, ocorre é comum em regiões metropolitanas, mas não somente em, regi, em regiões metropolitanas, tá? Pode ocorrer também entre cidades médias, cidades pequenas ou até entre cidades pequenas. Aquelas pessoas que elas uh, saem da sua cidade diariamente para trabalharem em outra cidade ou para estudarem, e ao final do seu turno de trabalho ou de estudo, elas voltam para a sua cidade. Tá, uh, normalmente de uma cidade aí uh, menor para uma cidade maior, uma cidade que polariza economicamente. Outras cidades. Então, normalmente saem de cidades que nós conhecemos como cidades dormitórios. Ou seja, que ali, enfim, você tem, tem pouca, naquela cidade, tem pouca oferta de emprego, de trabalho, e as pessoas precisam ir para outras cidades para trabalharem ou estudarem. tá? Então, aqui a migração, sazon a migração sazonal, a transhumância, a origem deste termo, transhumância, se refere a pastores. Na Europa, nos Alpes, que no período do inverno, tudo congelado lá, eles uh, desciam para partes mais baixas, levando seus animais para a pastagem, porque os pastos, na parte mais alta, congelaram, estavam cobertos por neve. Aí, no verão, eles, eles voltavam, tá? Então... Em função de uma condição climática. Mas se utiliza o termo também de transumância, como essa migração sazonal, para trabalho também. A gente pode pegar também é, pessoas que vivem no semiárido do Nordeste e que, no período da colheita da safra de cana, no litoral nordestino, vão para o litoral todo nordestino trabalharem na colheita da safra e de cana. Tá bem? Avançamos um pouco mais. Quatro, vem para a tela. Proposta nas primeiras décadas do século XX. A teoria da transição demográfica foi formulada à luz da relação entre o crescimento populacional e o desenvolvimento socioeconômico. Uh, no que se refere às mudanças na estrutura populacional brasileira. A partir da segunda metade do século XX, assinale a alternativa correta. Pessoal, vocês não vão se confundir com séculos, tá? Olha aqui, ó, século XX, ó. 1901 a 2000. Século XXI, pessoal. 2001 a 2100. Século XIX, 1801 a 1900, tá? Não vão se confundir aí com séculos, tá? Então, vejamos, na segunda metade do século XX, 1951 a 2000, foi observada ó, a incorreta, opa, foi observada a redução na taxa de fecundidade, essa aqui está certa, número médio de filho por mulher. Houve declínio na taxa de crescimento populacional, está certa. C, a esperança de vida ao nascer aumentou, certo. D. O número de pessoas do sexo masculino superou a do sexo feminino. Errado, né? Aqui a gente teve uma inversão. Foi o número de pessoas do sexo feminino feminino que superou o número de pessoas do sexo masculino. Os homens já foram maioria na população brasileira. 5 então que nós temos um mapa é uma questão perguntando da interpretação desse mapa no nos conteúdos do aqui do nosso curso vamos lá vamos lá aqui é a questão perguntando sobre vai perguntar a interpretação de um mapa tá então se no seu concurso não tem lá noções básicas de cartografia, se tem tudo bem. Você vai ter aula aí comigo, tá? Mas se não tem lá noções básicas aí de cartografia, você procura dar uma revisada neste conteúdo. Porque pode sim, tá? Pode sim, a gente tem alguma questão que traga um mapa e você tem que analisar o mapa. Joia? Então vem para a tela aqui comigo. Sendo uma carta ou mapa a representação numa simples folha de papel da superfície terrestre em dimensões reduzidas. Olha aí, ó, já dá para fazer uma revisão. O que, que é uma carta ou um mapa? Você reduz no papel no papel que está sendo representado aqui, o Brasil né? foi reduzido aqui no, no papel, né? Todo o Brasil. As convenções cartográficas, abrangem símbolos que atendendo às exigências da técnica do desenho e da reprodução fotográfica, representam de modo mais expressivo diversos acidentes do terreno e objetos topográficos em geral. Então, se uma carta ou mapa é a representação dos aspectos naturais e artificiais da superfície da Terra, Toda essa representação só pode ser convencional, isto é, através de pontos, círculos, traços, polígonos, cores, etc. Claro, então, o que é um mapa, pessoal? Ou uma carta? Ou uma planta? Você vai representar uma porção da superfície terrestre reduzida para caber naquele mapa, naquela carta, naquela planta. Por isso que você coloca o que a escala. A escala. E a escala vai dizer quantas vezes aquela porção da superfície terrestre foi reduzida no papel. E para informar o que está sendo representado, você vai ter o que é a legenda. Então a legenda. Aí ah, as convenções cartográficas. Então a legenda, ela ela pode ser pontos, círculo, traço, polígono, cores, símbolos, para identificar o que está sendo representado. Então, vem aqui para a tela, vocês podem ver que aqui, ó, legenda. E é pontos, pontos da cor vermelha, Aí diz um ponto igual a dez mil. Hum, o que, que é isso, hein? Um ponto igual a 10 mil. Avança. No que se refere ao mapa temático utilizado na representação cartográfica, complete a lacuna apresentada na legenda. A ah, cidades, distribuição nacional das megacidades. Gente, então isso aqui vocês estudam comigo em desenvolvimento urbano brasileiro. Olha só. O que é uma megacidade? Cidades com Oh, mais de 10 milhões de habitantes. E vamos combinar, né? Não tem, né? Olha só, um ponto igual a 10 mil. Ah, 10 mil equivale a 10 mil, não a 10 milhões. A gente não tem, né? É, a gente não tem. Nossa, nenhum país tem essa quantidade de megacidades que está no mapa, tá? Então já está errado. Então vamos para. Opa, avança. Para B: Cabeças de gado, efetivos de bovinos. Não. C: municípios, acesso a serviço de esgoto. E aí é D: habitantes, ó. Habitantes, distribuição da população pelo território. Ok? Então, cada ponto equivale a 10 mil habitantes. Então, vejam vocês que a gente tem uma maior concentração populacional, deixa eu voltar para cá, uma maior concentração populacional é na região sudeste, né, região sudeste e na faixa litorânea, sul, sudeste, maiores pontos de concentração populacional e na faixa litorânea. E que aí centro-oeste, olha só, centro-oeste, é, semiárido nordestino, Amazônia e metade sul do Rio Grande do Sul, nós temos uma menor concentração populacional, que nós chamamos de vazios demográficos. Então, áreas com uma Densidade demográfica, que é habitantes por quilômetros quadrados, aí muito baixa. Perfeito, pessoal? Ou aqui no norte, a floresta amazônica. Então, você vai ter uh, imensas áreas em que, enfim, você não vai ter habitantes. Ou vai ter lá indígenas, ribeirinhos, populações aí nativas e tradicionais, mas esparsamente povoado. Então, o gabarito é a D6. População brasileira cresceu mais de 45 vezes. Passou de estimados 4,7 milhões em 1822 para cerca de 215 milhões que terá no final deste ano. Pessoal, então vejam que terá no final deste ano, ó, de 2022. Então vejam que aqui, turma. É, ainda não tinha sido divulgado tá? os dados do censo demográfico de 2022, mas eu estou utilizando essa questão porque ela, as afirmativas delas são boas para o nosso estudo. Tá? Uh, com os avanços socioeconômicos do país, a mortalidade infantil caiu e a expectativa média de vida, que era apenas de 25 anos na época da independência, subiu para 75 anos. Gente, olha só, na época da independência, em 1822, a expectativa de vida era 25 anos. 25 anos! Ah, tá, casava-se cedo, né, professor? 14, 15, 16 anos, se tinha filho cedo. A expectativa de vida era de 25 anos. Veja como se vivia muito pouco. Escravos, escravidão. Escravos viviam muito pouco. Eles tinham muitos. Poucos anos de vida após serem trazidos como escravos para o Brasil. Aquela exploração humana, escravização humana, trabalhos pesados, é, desgastantes, estafantes, uh, violência, violência. Então, viviam muito poucos anos, né? Os escravos aí no Brasil. Então, vamos lá. Ela subiu para 75 anos, aí está falando do ano aqui de 2022, né? Avança. No que se refere à população brasileira, assinale a alternativa incorreta. A. Ah, na década de 1950, a população brasileira era composta por aproximadamente 52 milhões de habitantes. Oh, incorreta. Incorreta. Está uh, tá certo. Em 1900, opa. Incorreta, tá certo. Em 1950, era aproximadamente 52 milhões de habitantes, tá? Foi o que informou o censo demográfico da época. B, no ano de 2010, a população brasileira já havia ultrapassado 190 milhões de habitantes. Sim, 191 milhões e alguma coisa no censo de 2010. C, entre 1950 e 2010. Houve aumento da população urbana e redução da população rural no Brasil. Perfeito. Foi em 1965 que a população urbana superou a população rural. Mas, pessoal, a partir de 1940, a população urbana começou a crescer mais mais, mais que a população rural. Mas mesmo assim. Nos censos demográficos de 40, 50 e 60, a população ainda era majoritariamente rural. Mas como a urbana crescia mais e um determinado momento ela ia superar a urbana, isso ocorreu no ano de 1965 e atualmente, em torno de 85% da população, mais até mais de 85% da população brasileira é urbana. D a taxa de crescimento da população brasileira reduziu entre 1950 e 2010. Perfeito, aqui está o gabarito. Reduziu. E no ano de 2022 o Brasil concentrava em torno de 22% da população mundial. Nossa, nossa! Aí o Brasil, pessoal, o Brasil teria que ter é, teria que ter aqui mais de mais de um bilhão de habitantes, né? Não é errado, né, pessoal? no ano de 2022 em torno de 2,8% da população mundial. Então gabarito letra D, 7. A dinâmica de entrada e saída de uma população é importante para a caracterização demográfica de uma localidade. Assinale a alternativa que apresenta como esta dinâmica é chamada: entrada e saída de uma população. Então, entrada e saída. Então, entrada e saída de uma população tem a ver com o quê? A migração. Migrações. Migração. Uh, qual que seria o nosso gabarito? D, né? Saldo migratório. Explosão demográfica. É um grande crescimento populacional. Isso pode ser pelo quê? Pelo... Crescimento natural, como por migrações. Tá? Grande crescimento populacional. Se vocês forem pegar o censo demográfico de 2022, nós tivemos municípios que a população cresceu é, nesse período 40%, 50%, 60%, 70%, 80%. Mas o que, que explica isso? Não é o crescimento vegetativo, né? que é o que? Nascimento dos menos mortes, o crescimento natural. Não é? Foram as migrações, então muitos municípios brasileiros tiveram o que? Uma explosão, explosão demográfica. tá? Então o crescimento natural é o vegetativo, nascimento menos mortes. Vegetativo. Nascimento menos mortes, bônus demográfico, população em idade ativa. Ativa é maior e cresce mais do que a população dependente, cresce mais do que a. população dependente Vamos revisar aqui, ó, população em idade ativa, PIA. População em idade ativa. 15 a 64 anos. Ok, então o que não é a população idade ativa é a população dependente, 0 a 14 anos e 65 anos em diante. 8. A população brasileira cresceu muito nos últimos anos, havendo uma explosão demográfica registrada pelas altas taxas de natalidade. Pessoal, essa questão é de 2023. Eu quero aqui fazer uma observação. Esses últimos anos, esses últimos anos, só se está falando em, em décadas anteriores, últimas décadas, tá? Eu tenho que fazer essa observação. Não, nos últimos anos ela não cresceu muito, ela cresceu pouco. Explosão demográfica, a gente teve lá uh, 50, décadas aí de. 40, 50, 60, 70, 80. E nós tivemos uma explosão demográfica, tá? mas nas décadas mais recentes não. Beleza, feita essa observação, que está errado, ou aqui não está precisar últimos anos são os anos recentes, né? então não está correto o que foi dito aqui. Mas diz o seguinte: ó, contudo, os índices vêm diminuindo, contribuindo para uma mudança no perfil demográfico. Sim, nas décadas recentes vem diminuindo. Além disso, as taxas de mortalidade também diminuíram sensivelmente, o que significa melhoria da qualidade de vida da população. Perfeito. Sobre estas reduções, analisa as afirmativas a seguir e dê valores. Verdadeiro ou falso. Estas reduções podem ser explicadas pelo modo de vida urbano, onde os casais têm menos filhos do que no meio rural. Verdadeiro também podem ser explicadas pelo modo de vida urbano onde de fato os casais têm menos filhos tá? do que na zona rural, tá? na zona rural os casais têm mais filhos ainda tem aquela questão de que os filhos ajudam vão ajudar na, no trabalho ali né? da uh, propriedade rural né? sobretudo aí nos agricultores familiares. Estas reduções podem ser explicadas pela adoção de políticas públicas visando planejamento familiar verdadeiro. Não que você tenha políticas públicas que limitem o número de filhos por mulher, por casal, mas que permitem o planejamento familiar. Uh, contraceptivos, né, métodos contraceptivos, anticoncepcionais, uh, o DIU. Uh, e aí políticas públicas de conscientização de conscientização das mulheres né, em relação à gravidez os casais de fornecimento de preservativos mas então isso aí se tornou acessível né? se tornou um, um valor aí um preço um preço aí acessível tá? uh, de acesso às mulheres à saúde pública aos direitos aí reprodutivos, né? enfim, a parte dessa educação sexual também, né? educação reprodutiva, então isso tudo aí possibilita, né, que casais, mulheres planejem. Olha, eu quero ter tantos filhos e em qual a idade, quanto que vai ser, tá? Então tá certo. E a terceira afirmativa, as reduções nas taxas de natalidade e mortalidade, além do aumento da população, contribuíram também para o seu envelhecimento. Perfeito. Se você tem menos nascimentos, mas morrem menos pessoas, então vai ter o quê? Cada vez menos crianças e jovens no conjunto da população. E pessoas com idade maior, tá? E envelhecimento populacional. Verdadeiro, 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 vamos aqui, gabarito C. 9. Agora questões da Cesgranrio Rio. Gente, as mais atuais são do ano de 2016. Depois a gente não teve prova da Cesgranrio Rio perguntando, é, perguntando sobre esse tema aqui que nós estamos estudando. Então, naquela época, naqueles anos, se perguntava muito sobre migrações no Brasil, certo? Eu acho que no período atual, até em função dos dados do censo demográfico de 2022, vai se perguntar, já está se perguntando mais sobre essas mudanças demográficas ocorridas na população brasileira que foram demonstradas pelo censo demográfico de 2022. Mas vamos aqui, ó, vamos aqui estudar aqui o tema, tá? As figuras abaixo mostram os fluxos migratórios ocorridos no Brasil entre as décadas de 1950 e 1990. Então olha só, 1950 a 1970. Então grande migração de nordestinos para o sudeste, de sulistas para a Amazônia, Rondônia Amazônia, uma migração menor de nordestinos também para o norte, para a Amazônia. Então 1970-1990, veja você, vejam vocês que esse fluxo migratório ele se complexifica, então fluxos mais diversificados. Continua se tendo um fluxo de nordestinos para o sudeste do Brasil, mas diminui, aumenta o fluxo de nordestinos para a Amazônia. Amazônia é também é, fluxos aí de Minas Gerais em direção à Amazônia. Um outro fluxo que aumenta de sulistas em direção à Amazônia e ao centro-oeste aí do Brasil. E a migração na década de 90, então vai se tornando mais complexos os fluxos migratórios. Então, novamente, ó, segue grande expressivo a migração de nordestinos para o sudeste do Brasil, mas olha aqui, ó, ó já tem migração de retorno. Estão vendo? De nordestinos do, uh, que saem do sudeste voltando voltando para o Nordeste. Uh, os fluxos migratórios, o que, que a gente pode ver também? Eles se tornam mais uh, intra-regionais. Intra Olha só. Do Mato Grosso pro Amazonas, do Amazonas para o Mato Grosso, do Amazonas para Roraima, do Pará para o Amapá dentro do próprio Nordeste, de um estado para outro, sul do Brasil também, de um estado para outro. Então, aí na década de 90, até eu vou apagar aqui. Se vocês querem parar o vídeo, olhar bem, então, o que que acontece na década de 90? Então, os fluxos migratórios, a partir dessa década, eles passam a ser o quê? Ó? predominantemente, olha só tudo. Vou escrever aqui, ó. Uh, intra. Intra-regionais, dentro de uma mesma região e intra-regionais e dentro de um mesmo estado também intra estaduais perfeito professor os fluxos migratórios dos estados do sul além de São Paulo e de Minas gerais para as regiões centro-oeste e norte. Aconteceram especialmente em que época e por qual motivo? Na letra E, gabarito E, a partir da década de 70, devido à expansão de áreas de fronteira agrícola na Amazônia. Professor, o que é fronteira agrícola? É para onde se expande. expande a agropecuária. Agro a agropecuária, então, incorporação, incorporação de novas terras para a pecuária e para a agricultura. E o que nós tínhamos na década de 70, turma? É migração para as bordas, as bordas da Amazônia. É a partir da década de 70, né, está falando. Deixa eu pegar aqui, ó, uma caneta. Então, olha aqui, ó. Ó, migração, galera, para as bordas aqui da Amazônia, tinha muita... Tudo é Amazônia, ó, pessoal muita migração para essas regiões de para a colonização, desmatamento e novas terras incorporadas aí para a agricultura e a pecuária. Então é a letra E, a letra a, na década de 50 devido à expansão da cultura da soja. Gente, cultura da soja se expandiu para todos os biomas brasileiros. Em todos os biomas se planta soja. É o principal produto agrícola do Brasil, é o produto mais exportado pelo Brasil. Mas ela começa a se expandir para outras regiões do Brasil nas décadas aí de 60, 60, 70 e em diante, tá? Na década de 50, devido ao aumento do garimpo. Então, fluxos migratórios do sul, além de São Paulo e de Minas, para o centro-oeste e norte. Não, né, gente? É, a gente já viu ali tá a década de 50 se a gente for olhar para cá a migração de 50 a 70 a gente tem alguma migração e vejam que olha só a turma tudo aqui é Amazônia ó. ó Mato Grosso boa parte é Amazônia então o que, que a gente pode olhar aqui que enfim né gente Quase você não tinha né, fluxos migratórios entre 50 e 70 para as bordas ali da Amazônia. Então, a B também está errada. A C, deixa eu pegar minha caneta de novo, está errada. A C, entre o final da década de 50 e a década de 60, devido à construção de Brasília. Aí, novamente, a gente volta aqui para o nosso slide. A gente vê esses fluxos de 70 a 90. Então, Brasília foi de 50 a 70, né, pessoal? A... Era o fluxo e Brasília é o centro-oeste, né, pessoal? E nessa época de 50 a 70, o principal fluxo migratório ele foi para a região sudeste. Perfeito, professor, então, ok, no início da década de 70, devido ao incremento da atividade industrial, tá? Então, na, a, a esse fluxo migratório para para o Sudeste, deixa eu novamente perguntar, ler de novo, os fluxos migratórios do Sul, além de São Paulo e de Minas, para o Centro-Oeste e Norte, e... Norte, tá? Não, né? O, o, os fluxos migratórios para a atividade industrial foi do Nordeste para o Sudeste, tá? Não foi para o Centro-Oeste e para o Norte, ok? Então a gente estuda essa parte aqui em outras aulas do nosso curso. Adiante, questão 10. A partir de 1950, verifica-se uma aceleração do movimento migratório no país. Fenômeno que se impõe nos decênios seguintes, em um nível consideravelmente mais elevado. Desse modo, a população brasileira tem uma movimentação cada vez maior, misturando sobre todo o território pessoas das mais diversas origens estaduais. Então, um fragmento de texto extraído aí de um livro de dois uh, importantíssimos geógrafos do Brasil, Milton Santos e Maria Laura da Silveira. A situação retratada acima tem estreita associação com os seguintes fatores. Então, é uma situação de migrações, movimento migratório a partir de 1950. Ah, então de migrações. A fim da escravidão e avanço do agronegócio. E gente, que viagem, né? A escravidão terminou em 1888. Aí está falando a partir de 1950. B, falência das indústrias têxteis e aceleração do comércio externo. Não é errado. A, foi com a globalização, a partir da década de 90, que vários segmentos da indústria brasileira, eles não, não tendo aí, não conseguindo competir com produtos importados. E... E empresas estrangeiras que se instalaram no Brasil, que eles, é enfim, tiveram aí o fechamento das suas fábricas, a falência, entre eles o da indústria têxtil. Tá? Mas não foi assim a partir da década de 50. E sim, a partir da década de 90 também, uma aceleração do comércio exterior. Se a instalação da planta industrial pesada a aceleração do crescimento econômico. Perfeito. Industrialização brasileira. Essa industrialização brasileira ela começa com Getúlio Vargas. A era Vargas a partir de 1930. Antes, a partir da virada do século XIX, início do século XX, começou a ter uh, um aumento da implantação de indústrias no Brasil. Então, imigrantes que vieram para o Brasil, muitos desses imigrantes é Instalaram fábricas, indústrias, mas esse esse crescimento vai se dar, é, expressivo, vai se dar a partir da Era Vargas, 1930 em diante. E na época de JK, Juscelino Kubitschek, na segunda metade da década de 50. Então, a instalação da planta industrial pesada e a aceleração do crescimento econômico, D. Crescimento da cafeicultura e restrição à entrada de imigrantes. Novamente, pessoal, a partir de 1950. Claro que a gente chegou sim a ter uma restrição da entrada de imigrantes na segunda década, não na segunda metade do século XIX, 1851 em diante, e primeira metade do século XX até 1950 se incentivou a imigração europeia para o Brasil, tá? Para trabalhar na lavoura de café, sobretudo após o fim da escravidão no Brasil, então necessidade de mão de obra livre para trabalhar aí na lavoura do café uh, uh, no Brasil. E estes imigrantes também contribuíram para a industrialização brasileira, uh, mas também porque você tinha ali teorias de branqueamento da população brasileira. Você tinha pessoas e pessoas importantes no Brasil que tinham medo do. Porque o número de pretos e de pardos no Brasil crescia muito. Medo de que pretos e pardos se tornassem maioria na população brasileira. Então a imigração. Também foi incentivada para o branqueamento da população brasileira. Porém, na segunda metade da década de 50, se restringiu bastante essa imigração de europeus para o Brasil. Porque se passou a ter medo. É sempre o medo. Se passou aí a ter elites. As elites políticas e econômicas que dominavam o Brasil. Medo que, olha. Esses estrangeiros aí vão dominar o Brasil. Então, passou a ser um outro medo. Então, vamos parar aí com essa imigração. Mas, gente, uh, o período áureo do crescimento da cafeicultura, ele foi na segunda metade né, do, do século XIX até a crise econômica de 1929. Tá? Uh, então, não foi. Não foi crescimento da cafeicultura, porque isso aqui está falando do movimento migratório no país, a partir de 1950, a industrialização brasileira, tá? Então, não foi crescimento da cafeicultura, embora se restringiu, sim, a entrada de imigrantes estrangeiros. E letra E, aumento da taxa de desemprego e colapso da agricultura de exportação. Não, gente, industrialização brasileira. Brasil crescia muito anualmente, desemprego caiu. E não, a partir da década de 50, uma maior fomento na agricultura de exportação. Só foi crescendo, só foi crescendo, só foi crescendo. Tanto que atualmente o Brasil é, é um dos gigantes no mundo da exportação de produtos agrícolas, da agricultura e da pecuária. 11. No campo previdenciário, o aumento da longevidade da população brasileira resulta no alongamento do período em que o aposentado ou o pensionista permanece no sistema recebendo benefícios. Olha só, gente. Que informação importante essa aqui. Eu até vou destacar ela aqui em amarelo para vocês. Tá? Olha aí. Embora a concessão de benefícios por um período mais longo resulte em. Maior dispêndio, maior dispêndio na manutenção do aposentado ou pensionista, não haveria problemas maiores para o financiamento da Previdência Social caso o aumento, aumento da quantidade de pessoas em idade de trabalho, fase de ouro da transição demográfica, resultasse em condizente aumento da arrecadação. Da contribuição de empregados e empregadores. Mas não é o que ocorreu, tá? Então, fragmento de texto extraído de um livro. Dessa forma, na atual fase da evolução demográfica brasileira, o impacto positivo, positivo sobre as receitas da previdência social. Depende da capacidade de a economia brasileira apresentar a aumento do trabalho informal. Não, né, gente? É aumento do trabalho formal. Pessoas com carteira assinada ou com uma relação contratual, ou que são empreendedores, os MEIs, uh, em, em quem tem empresas aí com essa relação formal, contribuindo para a Previdência Social, tá? B arrecadação de recursos pelo financiamento bancário que viagem vai fazer financiamento bancário para aumentar os recursos da previdência social invenção do examinador viajou se recadastramento de contribuintes com carteira assinada bem gente em que, que isso vai vai ampliar significativamente o aumento da arrecadação da previdência social não porque se já tem carteira assinada, você já está lá no sistema de cadastro de, de empregos aí no Brasil, no CAGED, está contribuindo com a previdência social de desenvolvimento de alternativas de medicina preventiva. Gente, isso só quanto mais melhora a medicina preventiva e a medicina curativa, mais mais isso faz com que as pessoas vivam mais, tá? Os brasileiros vivam mais, tá? Então isso aqui não vai gerar não impacto positivo sobre as receitas da previdência social. Mais gente vivendo mais tempo, maior tempo dependendo da previdência social. E aí a letra e, né? Que é o gabarito geração de empregos de qualidade e número suficiente então, para ter um impacto positivo nas receitas da previdência social. Você precisa o quê? Diminuir o desemprego e emprego formal carteira assinada contrato de trabalho ou uh, empresa formalmente constituída então gerar empregos de qualidade em número suficiente O de qualidade também são empregos que pagam mais porque aumenta aumenta aí uh, os valores que são aí que os empregados e as empresas contribuem para a previdência social. Então, 11, letra E, 12. A diminuição da razão de dependência permite que o país comece a mudar suas prioridades em termos de políticas públicas. É preciso lembrar, contudo, que essa queda não é homogênea. Entre as regiões, os estados, os diferentes grupos de renda. Então, esse conceito tem relação direta com a razão. Então, falou da razão de dependência: é a diminuição do número de pessoas dependentes, crianças e pré-adolescentes, né? até 14 anos, né? e de idosos, tá? uh, em relação à população em idade ativa, que está em idade de trabalhar, de 15 a 64 anos. Então, esse conceito, o conceito de relação de dependência, tem relação direta com a razão. Letra A. De uma situação populacional de altas taxas de mortalidade e natalidade para uma de baixas taxas. B. Da população entre 0 e 14 anos sobre a população em idade ativa. Então, é de 0 a 14 anos e de. 65 anos ou mais. Então, faltou complementar aqui, tá? C. Da população dependente, 0 a 14 anos e 65 anos ou mais. Sobre a população em idade ativa. Então, sim. Tá aqui ó, o gabarito, ó, a razão de dependência. Uh, D. Da quantidade da população economicamente ativa sobre o número de desempregados. Não, isso aqui não mede a razão de dependência e do número médio de nascidos vivos de mulheres entre 14 e 49 anos. Não. E aqui a letra A: situação populacional de altas taxas de mortalidade e natalidade por uma de baixas taxas. É a transição demográfica. Certo, turma? Transição demográfica. Joia, professor. Número médio de nascidos vivos de mulheres entre 14 e 49 anos. Taxa de fecundidade. Professor, por que de 14 a 49 anos? A gente sabe que. Infelizmente, né, a gente já teve tem casos de crianças, né, 12, 13 anos que engravidam. São raros, mas temos. E tem sido menos incomum, né, mulheres com 50 anos em diante terem filhos, né? Mas, então esse conceito foi construído no, no período clássico, né, em que era o que de 14 a 49 anos, né? Mas então, a taxa de fecundidade é o número médio de filhos por mulher. Ok, professor. 13. No Brasil, durante muito tempo, as migrações internas do norte para o sul e do mundo rural para as cidades constituíram uma tentativa de resposta individual à extrema pobreza de algumas regiões. Fator de diversificação do tecido social e de desenvolvimento de associações e ONG, essa mobilidade contribuiu para a riqueza do sul, assim como para a expansão das favelas urbanas. A esses efeitos, devem se acrescentar hoje fluxos populacionais mais diversificados. Então, fragmento de texto extraído do Atlas da Mundialização na realidade, na atual realidade brasileira, ocorre um novo e recente fluxo populacional denominado, já estudaram comigo, né? É migração, olha aqui, ó. Migração de retorno, gabarito é a letra C. Já estudamos movimento pendular, êxodo rural, transumância. Gente, transmigração, esse termo não existe, tá? Ele não existe na demografia na geografia urbana. Pelo menos eu nunca vi esse termo, tá? Isso aqui é uma invenção do examinador. eu sei que se tem esse termo transmigração no espiritismo, mas aqui eu não sou especialista em espiritismo e a aula não é de espiritismo, tá? Mas quem quiser pode pesquisar, mas eu nunca vi esse termo na demografia, na geografia urbana, nas ciências sociais. Até se tiver relação. <laughs> Com, com população, aí você pode me inscrever lá no fórum de dúvidas do curso ou até me mandar uma mensagem nas minhas redes sociais. Certo? É, 14. Vamos ver aqui. Ó. Uh, fluxo de migrações entre 1960 e 1980. Então, o que, que a gente vê? Ó? Qual era o principal fluxo migratório no Brasil? Em direção ao sudeste. Olha aqui ó, o fluxo de nordestinos neste período em direção ao sudeste não era o único tá pessoal mas era o principal fluxo migratório do Brasil vem para cá no período mencionado acima o fluxo migratório indicado pelas setas decorreu do seguinte fator principal apoio de instituições regionais errado b compra de imóvel próprio errado c refúgio à perseguição política errado d o acesso à educação superior errado e oferta de emprego industrial, tá? Industrialização brasileira que se deu fundamentalmente na região sudeste. Gente, aqui a última questão, a 15, é novamente com um mapa, tá? Mas essa aqui ninguém vai errar, tá? Só para vocês prestarem atenção. Vocês vão estar lá cansados no momento da realização da prova ali, mas não pode se distrair. Foi uma questão da Banca Cesgranrio Rio, em um concurso de IBGE. Então, vem para cá. O estado do Sudeste com menor população absoluta é... E aqui a gente tem a legenda, população absoluta, Aqui são dados do censo de 2010, tá? nós já temos dados do censo de 2022. Na época o Brasil tinha 190.755.799 habitantes. Então qual que é o menor? É só olhar a legenda, tá aqui. Ó. Espírito Santo, menor população absoluta, Espírito Santo, joia? Então o que é a população absoluta? É o número de habitantes, o número total de habitantes. E aí, nós temos a população relativa também, a população. relativa. Então, o que é a população relativa, turma? É densidade demográfica, tá? Ó, habitantes. Como é que a gente calcula a densidade demográfica? Habitantes por quilômetro quadrado. Então é a população relativa, tá? E o, os estados aí mais populosos, de maior população absoluta do Brasil, ó. Primeiro são Paulo. Segundo, professor. Minas Gerais. Terceiro, Rio de Janeiro. Quarto, Bahia. Bahia. Quinto, Paraná. Paraná no censo demográfico de 2022, superou o Rio Grande do Sul e passou a ser o quinto estado mais populoso do Brasil. Perfeito, turma, aqui está, olha só. O gabarito das questões que nós resolvemos de população brasileira, minhas amigas e meus amigos. Espero que este estudo tenha sido muito proveitoso a todas e todos vocês. Fechou, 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 galera. Fechou, professor. Professor, volta para a questão 6. Gente do céu. O que, que tem essa questão 6? Tá, eu vou voltar. Ah, não. Só que me faltava isso. Deixa eu ver. 6. É, tá certo. Ixi, Maria, o gabarito da questão 6. Mas eu, eu comentei correto, né? Comentei correto, mas vocês têm razão. O gabarito é a letra E da questão 6. O professor aqui explicou tudo direitinho. Não, o gabarito é D. Não, eu falei D na questão 6. O gabarito é D. Olha aqui, olha só. A taxa de crescimento da população brasileira reduziu entre 1950 e 2010. É D, tá? Sim, eu acho que eu sei o que aconteceu. Tá, afinal de contas, o que que eu tinha posto nesse gabarito aí? Agora deu E, mas eu expliquei corretamente. Eu acho que eu sei o que que aconteceu. Vocês estão falando aqui, né? Aqui, ó, no A6, tá? Mas é o seguinte, ó, eu corrijo, tá bem? Eu corrijo no slide. Antes de disponibilizar os slides para vocês, tá? Eu botei E no gabarito. Foi erro meu, botei E, mas eu. Diz aí, a questão está pedindo a. Ah, está pedindo a incorreta. Então me confundi, está pedindo a incorreta. Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. vou voltar para 6. Só agora que eu vi isso, eu vou voltar para 6. Tá pedindo a incorreta. E a incorreta é a letra E. Incorreta é a letra E. É a letra E. Incorreta a letra E. Eu expliquei, eu expliquei corretamente. Corretamente. Só me enganei na hora de. Na hora aqui de marcar o gabarito aqui, tá bom, gente? Mas eu vou fazer aqui o seguinte, olha só. Eu vou gravar de novo. Só essa questão 6. E vou pedir para no vídeo. Que vai para vocês para ser editado, tá? Mas quero dizer que eu comentei corretamente. É raro, mas acontece. <laughs> tá bom, turma? Então, pessoal, ó, próxima terça-feira nós vamos ter aí aula. Tá? Próxima terça-feira nós vamos ter novamente aula. Oito uh, e meia, realidade brasileira para o concurso nacional unificado, bloco 8 e quinta-feira, 19 horas. Tem realidade brasileira atual para o concurso do Ipea. E quem estuda atualidades também. manhã, quarta-feira, 14 horas, tá? Uh, nós temos aula de atualidades aqui no canal de estratégia concursos. Nós vamos resolver aí um simulado, simulado de atualidades com questões sobre o mundo e sobre o Brasil. Joia, turma? Então é isso aí, né, galera? Uh, já disponibilizo os slides para vocês, tá? No meu canal do Telegram. E aí, novamente, vou regravar essa questão 6 aí de novo, tá bom? Turma, então desejo aí a todas e todos vocês. Uh, bons estudos, excelente jornada de estudos para o concurso nacional unificado. Beijo no coração, fiquem com Deus, fiquem com Deus. Um grande abraço, vamos ver se a gente tem mais alguma dúvida, além daquela ali que nós tivemos. Então tá, meus amigos e minhas amigas, joia, tá? Bom almoço aí a todas e todos vocês.